Aí, gente, voltamos. Pedimos desculpa aí a você aí que estava conectado, já atenado aí, esperando a gente entrar ao vivo. Tivemos um pequeno problema aqui com o áudio, mas já aqui, já agradecemos aqui o nosso grande amigo, que dá um grande suporte aqui, o meu amigo Firmix Gravações. Já resolveu e já estamos ao vivo e o papo reto já começou, viu? Agora são 19 horas e. 33 minutos, um pouco atrasado, mas já estamos aqui no ar e queremos agradecer mais uma vez, primeiramente, a Deus, por nos dar essa oportunidade de nós estarmos aqui ao vivo. E hoje o nosso programa, como eu falei antes, está muito top, está show de bola. Hoje nós vamos receber aqui o empresário do nosso município, gerador de grande emprego, né? Meu amigo Edmundo Santana. Também vamos receber um grande amigo, meu amigo e amigo de muita gente aqui de Andorinha E você conhece muito ele também, professor Valdir. Ele é professor municipal e hoje ocupa o cargo de presidente do Sindicato dos Servidores. Vamos receber também para finalizarmos na parte do entretenimento, em homenagem ao Dia dos Pais, que hoje o nosso programa é, espe é um especial Dia dos Pais, viu? Então hoje nós vamos receber ele, o meu amigo Ciro Show, viu? Para finalizarmos o programa. E lembrando que hoje tem sorteio ao vivo. Você fica ligadinho aí, você quer dar um presente pro seu pai? Você quer. Hoje o um presente é especial para o Dia dos Pais. Então, assim, você é filho, está assistindo aí e está querendo presentear o seu pai aí é, no próximo Dia dos Pais? Então, fica ligadinho aí que vai ter pergunta. Nosso sim, nossa campanha vai tocar. E quando você ligar, é hora de responder a nossa pergunta, tá certo? Esse é o programa Papo Reto. Queremos agradecer de verdade a você, aos nossos colaboradores e também a Rádio Andorinha News, que está toda quinta-feira aqui, ao vivo aqui, transmitindo esse programa bacana, tá certo? Vamos em notícia, vamos falar de um grande um, um acontecimento triste aconteceu aqui na cidade vizinha de Itiúba, ontem por 20 horas, né, às 8 horas da noite, aconteceu um crime bárbaro em Itiúba, Segundo informações, dois elementos fortemente armados chegaram em uma moto efetuando diversos disparos contra o casal Ednilson e Denise. O casal veio a óbito no local e o conselho, tutelar, o, ex, o conselho Tutelar esteve no local para dar suporte aos filhos do casal. Até o momento não se sabe a motivação do crime e a polícia investiga o caso. Então, um crime bárbaro aí na nossa, na nossa região, aqui, vizinho aqui de Tiuba. Aconteceu ontem, por volta das 20 horas, esse crime que ceifou aí a vida de um casal e praticamente uma família destruída por mais um ato violento que está sempre acontecendo na nossa região, certo? Governador Rui Costa também anunciou durante a edição do Papo Reto do Papo Correria, na última terça-feira, dia 3, a nomeação de 312 novos servidores da educação, que será publicada no Diário Oficial do Estado de junho de no estado de hoje, nos serão 277 professores e 35 coordenadores pedagógicos que foram convocados no dia 16 de julho de 2021, de acordo com o gestor após posse acontece até o dia em até 30 dias e até setembro os professores e coordenadores pedagógicos deverão assumir as suas funções nas escolas com esse com esse quantitativo. O certame totaliza 2630 docentes e 652 coordenadores nomeados. Então o governador nomeia aí, né, chama aí, faz um investimento na educação onde nomeia aí praticamente 312 novos Novos servidores de educação, aonde o governador continua batendo na teca para a volta às aulas presenciais, onde está existindo uma grande resistência da população. Mas está aí, é, chama aí mais uma, uma, uma a professores fazendo a estrutura toda, porém ainda existe uma insegurança da população, principalmente aqui no nosso município, que a gente vê aí ônibus passando, subindo e descendo, mas praticamente vazios, né? É verdadeiramente um descaso. As pessoas não estão confiando, não estão acreditando, não estão se sentindo seguro por essa questão da, da volta às aulas a volta às aulas presenciais na rede estadual. Mas o governador continua apertando e o município, né? É pressionado pelo governo, precisa é, colocar o transporte escolar nas ruas, não sabendo que é, cria um risco muito grande. Mas assim, a gente até agradece a Deus, né? Um motivo de muita gratidão hoje, porque os nossos casos aqui do nosso município continuam caindo. Hoje mesmo, a Secretaria de Saúde divulgou o seu boletim e nós estamos apenas com três casos ativos, né, No nosso município. Graças a Deus a, a queda está sendo grande e a vacina também está avançando. Queremos aqui parabenizar mais uma vez a Secretaria de Saúde. A Secretaria de Saúde, na pessoa do Gabriel, e também o secretário de Saúde lá do Estado, também que está viabilizando essa entrega né, das vacinas de todos os municípios e também o governo federal, que também está fazendo o seu papel. Lento, mas, mas ainda já está continua fazendo o seu trabalho, certo? Nessa quarta-feira também aconteceu aqui em Andurinha um assalto à mão armada. Durante a noite de ontem, uma mulher foi abordada na porta de casa por um homem que portava uma arma de fogo, pedindo que a mulher entregasse a bolsa. Infelizmente, a bolsa foi levada e, segundo informações, uma quantia de dinheiro e um aparelho de celular, talão de cheque, né? Infelizmente, a polícia é, agiu prontamente, e às 23 horas da mesma noite, conseguiram prender os dois elementos. Queremos aqui parabenizar aí a Polícia Militar pelo, pela força-tarefa e pelo serviço que pegou esses dois elementos aí. Eu não tenho conhecimento de quem foi, mas pegou os dois elementos aí, prenderam né, por conta desse ato que foi feito. Que sirva de exemplo para os demais E agradecer aqui a Polícia Militar Na pessoa do meu amigo Felipe Que tem feito aí um grande trabalho aqui Melhorando a segurança pública do nosso município Nosso município que é pequeno e precisa E merece ainda um pouco de tranquilidade, tá certo? Então essas são as nossas notícias da noite Já atrasamos um pouquinho pelo problema Por um probleminha técnico aí no áudio Queremos agradecer de verdade a você Daqui a pouco faço os meus agradecimentos Aos nossos apoiadores, os nossos patrocinadores Mas vamos iniciar a nossa Primeira entrevista do dia, só da Vieta Firmix Gravações. Tá... Oi, tá aí, gente? Nós aqui estamos aqui recebendo, como anunciei no início do programa, o professor Valdísio, professor Valdísio também que hoje ocupa o cargo de presidente do Sindicato dos Servidores Municipais, dos né? servidores públicos aqui do nosso município. Quero dar aqui boa noite ao meu amigo e seja bem-vindo ao programa Papo Reto, Valdísio. Boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, Rafael. Boa noite, à Milena, Ao técnico de som ali o Firme também queremos agradecer a produção pelo convite, né? Dizer-lhes que é um prazer enorme estar aqui pela primeira vez e sempre que for necessário nos convidar, estaremos aqui para colaborar com o programa. Desde já, Valdir, eu já quero agradecer né, a sua disponibilidade, a sua atenção para o programa, e né, estar aqui com a gente, batendo esse papo. Você também, que hoje é um tema importante, início eu já até comentei sobre essa volta às aulas presenciais, e você, hoje, como presidente do sindicato, que também representa a classe do professor, também quero. Vamos falar um pouco sobre esse tema é, ao andar da nossa entrevista hoje falar qual é a visão. Do sindicato hoje nessa situação, tá certo? Mas vamos iniciar né, a nossa, nossa entrevista. Vamos iniciar um pouco falando de Valdísio, né, muita gente já conhece, mas também pode ser que alguém esteja aqui querendo saber e vamos falar um pouco sobre a sua pessoa. É, você nasceu em Andorinha e como foi a sua infância aqui, do nosso, aqui dentro do nosso município? Bom, Rafael, é, é, primeiramente é, eu quero dizer que eu sou filho de Araripina, né? Uma cidade que fica no sertão pernambucano, na Chapada do Araripe, né? E que Andorinha me adotou como filho, né? Eu estou aqui há 24 anos já, mas sou natural de Araripina, lá no Pernambuco. Chegou aqui novo, né? 24 anos, né? Estou aqui, <laughs> aqui elogiando, fazendo elogio. Valdiz é novo. 21. 21, é. 21 quebrados, né? É. É, Valdiz, você já esteve em diversos cargos públicos e é um homem ativo no município. É, quais cargos você já ocupou aqui dentro do município de Andorinha? É, nós tivemos é, trabalhando né, no, no, já no governo do, do Zé Branco, né? É, em 2013 nós assumimos a, a vice-direção de uma escola aqui no, no povoado do Morro Branco e aí durante o governo do, do, do Renato Brandão continuamos novamente é, assumimos a, a vice-direção da escola do, do Colégio Municipal Colégio Municipal Johnnyval Lucas, né? Depois retornei para o Morro Branco novamente, como vice-diretor, fiquei por lá um, algum tempo também. E aí, devido à a, a eleição da, da, para dirigir a instituição CISPUMA, né, que é o sindicato dos servidores públicos municipais de Andorinha, é, por questão de ética, Rafael, eu tive que me afastar da, da vice-direção da escola, né? Porque é um cargo comissionado, né? E como representante das categorias, nós precisamos ficar livres, né, para é, dialogar, questionar, caso haja necessidade, né. E aí nós estamos aí, graças a Deus, estamos tendo é, uma boa convivência com a gestão, né. Temos um bom diálogo até agora, graças a Deus, e assim esperamos que continue dessa forma. Muito bom. Valdis, você está há quanto tempo você há quanto tempo é com o professor? exerce a função de professor do município eu estou há 24 anos como professor no município né 15 como concursado e nove anos trabalhei como é, contratado muito bom então conhece muito principalmente o setor da educação do nosso município né é, vamos falar um pouco sobre sindicato você como a pessoa Legal, né? E presidente do sindicato dos, dos servidores, né? É, vamos falar um pouquinho sobre essa demanda. É, como está a luta do sindicato para uma questão que é muito batida aí, principalmente dentro dos servidores? É, reajuste salarial. Existe alguma coisa em pauta dentro, do, de, dentro da, já sendo conversado com o sindicato e até mesmo iniciado com a gestão algum reajuste salarial em alguma classe, que seja professor, que seja gari, que seja condutor, o como é que está essa, essa programação? É, na realidade, Rafael, nós, quando assumimos é, a direção do SISPUMA, em janeiro de 2020, é, nós logo no início já providenciamos, né? é, encaminhamos um, um ofício para o prefeito Renato Brandão é, e para as outras secretarias. Aí né? já começamos a, a dialogar para viabilizar essa questão de recomposição salarial, né? E aí demoramos um pouco porque teria que quis aguardar um pouco para maio, porque era a data base de, de, de reajuste salarial da prefeitura, né? É o projeto, da, tem um projeto na Câmara que a data base seria é, maio para dar esse aumento para algumas categorias, né? E aí logo em seguida foi aprovada uma lei complementar, né, chamada Lei Complementar 173, né, do governo, o governo federal sancionou essa lei e que deixava muitas interpretações, Rafael, né? É, algumas, alguns é, executivos, né, no caso gestores, é, interpretavam que não poderiam dar aumento, né? Outros é, já diziam que era vetado por lei, né? mas aí a lei ela, ela deixava bastante claro que foi criada a lei complementar foi criada para dar suporte aos prefeitos governadores durante a pandemia e a recomposição salarial ela é permitida desde que não ultrapasse é, a inflação do ano anterior por exemplo a inflação de 2020 foi 4,52 qualquer gestor pode negociar dentro das suas condições para dar uma recomposição salarial até 4,52 para os servidores públicos. É, poderá chegar até 4,52, né? Isso, não estou afirmando que vai ser 4,52, mas alguns municípios chegaram a 4,52, como foi o caso de Campo Formoso. Bom Fim concedeu 3%, né? E aqui nós estamos negociando, né? Aqui nós teremos provavelmente dia 10 de, de agosto teremos uma retomada à mesa de negociação né, com a, a, a gestão o Renato Brandão, a Lourdes, Iné, as outras secretarias. E aí, a nossa proposta, Rafael, é baseada nisso. Né? Nós pedimos 4,52, que é o permitido por lei, né? De acordo com a lei complementar 173. E aí eles vão fazer uma análise, né? Para ver como é que fica a solhês de pagamento. E aí retornaremos as negociações. E aí veremos até quanto pode se dar. Mas hoje o pedido, o pedido do sindicato, a, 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 a proposta do, do sindicato é o 4.52. 4.52, né? E aí, desde já, é, quero deixar bastante claro que também te, teve por parte da prefeitura, né, os secretários todos é, foram de acordo. Assim, caso haja um, uma porcentagem, né, que venha a ser dada pela gestão será unificado para todos os servidores. Por exemplo, o servidor da saúde vai ter a mesma porcentagem que o servidor da educação. Todos Muito terão a, a mesma porcentagem. Se o gestor der 4.52 para a educação, vai ser concedido também para as outras categorias, 4.52. E lembrando, que seja Rafael, que seja na saúde, serviço geral, qualquer, qualquer servidor vai ser o mesmo é, o me aumento o mesmo aumento Rafael e lembrando que aquelas pessoas que recebem né o salário mínimo que todo ja todo mês de janeiro é dado pelo governo federal esses servidores infelizmente não, não entram eles não podem receber esse aumento porque já é concedido por lei federal em janeiro né todo mês de janeiro quando tem um aumento do salário mínimo essas pessoas que recebem salário mínimo infelizmente não entram nessa cota nossa muito bom. É até bom explicar isso, né para que eles entendam todo esse processo de aumento que agora mesmo o governo acabou de, de praticamente fechar. né Que a partir do mês. Não sei qual é o mês que vai sair, o salário mínimo ele passa a ser 1.177, se não me engano. Não é isso? É um aumento um pouco. que dá para. Ir levando, né? É, esse, é, você falou anteriormente um pouco sobre. Sobre a parceria, sobre as conversas que foram iniciadas entre o sindicato, né, sobre, justamente sobre esse tema de reajuste salarial. Mas me diz uma coisa, Valdízio. É, existe uma parceria boa, você classifica como boa ou precisa melhorar é, a parceria entre o sindicato dos servidores e a prefeitura de Andorinha? Na realidade, Rafael, eu, eu considero que há uma boa parceria é, entre o sindicato e a prefeitura, né? Sempre dialogamos na, na durante a pandemia, né? Naquele momento crítico é, houve dificuldades, né? Algumas vezes nós tentamos marcar algumas reuniões, mas até respeitamos pelo momento, né? Era um momento muito difícil, não poderia ter aglomerações e nós é, procuramos respeitá-los, né? Nesses momentos assim de dificuldades, mas sempre que Requisitamos é, reuniões é, Quando Cobramos alguma coisa Nós estamos sendo, sendo Sempre atendidos né, em algumas coisas né, E acredito eu Que em breve Nós teremos uma Uma notícia boa para dar a todos os servidores né, Que a Muito partir bom. da próxima semana Mais ou menos de hoje a oito Acredito que a gestão já terá uma resposta para nos dar, né? E eu espero que seja do agrado de todos também. Valdísio, é, uma pergunta aqui para você. É, existe assembleias, tipo encontros do sindicato, já existiu antes da pandemia e você pretende retomar essas assembleias, essas reuniões, é, um encontro com, todos, com todas as categorias, todos os, aqueles funcionários que são associados ao sindicato? Existe essas, esse tipo de assembleia? para deliberar pautas e até mesmo reclamações, sugestões, existe esse processo lá dentro do sindicato? Sim, Rafael, é antes da pandemia sempre existiu, né? E e nós pretendemos é, retorná-los, né, com com essas assembleias, né? Porque tudo que nós que nós vamos é, prestar contas para o, para o pessoal, né, os associados, nós sempre colocamos no grupo, né? Divulgamos, por exemplo, tudo que se é negociado com a gestão. Nós colocamos a pauta, expomos a pauta lá. Nada é feito é escondido, né? Sempre procuramos também, Rafael, sempre é convidar um, um representante de cada categoria às vezes para participar das reuniões conosco, né, Quando temos reuniões com o prefeito, Infelizmente, tem algumas pessoas que se negam, né? às vezes por, por receio de, de conversar com o patrão né? ou por não gostar mesmo. Nós respeitamos, mas nós nunca deixamos de fazer esse convite, porque a diretoria, Rafael, ela é composta praticamente por, por representantes de todas as categorias. Com certeza. É, Valdiz, uma pergunta que eu queria falar com você aqui também, mais uma, só para nós finalizarmos esse assunto é, do valdizio presidente do sindicato. Vamos dizer que nós estamos nos assistindo aqui um servidor que ele hoje. Só uma, perg uma pergunta para entrar nessa duas perguntas. Hoje, o sindicato, ele é, ele é opcional ou ele é obrigatório o servidor público, né, o concursado, participar e contribuir pelo sindicato? Não, é. Não, não é e nunca foi também né Rafael nem aqui nem em lugar nenhum né? as lutas trabalhistas elas as conquistas do, do, do trabalhistas sempre foram é, na base da, da democracia né e aí não existe uma lei que obrigue é, é de livre e espontânea vontade do servidor se associar né caso ele permita é, aí nós temos os documentos lá a ficha de inscrição ele autoriza e aí somente a partir daí é que se é descontado 2% Beleza. do salário dele é, como contribuição para a instituição se espuma. Agora a pergunta depois dessa pergunta que eu queria estava querendo fazer mesmo é, você como presidente passa para gente vamos dizer que nós temos um servidor que ele não é, está associado ao sindicato que ele não participa das causas das, dessas únicas. o que é que o servidor ele tem de auxílio, ele sendo, é, ele sendo associado ao sindicato. O que é que ele tem? Porque assim, mesmo o cara lá não participando do sindicato, mesmo não, nem dando bola para o sindicato, mas o reajuste ele vai para ele também. E aí ele, ele nem está entendendo a luta, as reuniões constantes que você faz, que você procura o prefeito, procura o gestor, e ele é beneficiado lá, mesmo ele sem contribuir, mesmo sem ele nem até ele dar o apoio. Mas além disso qual é os recursos, qual, qual é os benefícios que esse servidor pode receber, ele sendo associado ao sindicato? Uma ótima pergunta, Rafael. Eu lhe parabenizo pela pergunta que foi feita. Confesso para você que eu não estava pensando nesse momento em dar uma resposta para isso. E aí, eu, o que eu, eu posso te responder é o seguinte, Rafael, é... Tem algumas lutas, algumas lutas que, que nós buscamos é... Muitas vezes o, o servidor que não é associado, ele é contemplado, né? Ele é contemplado. Quando é uma luta coletiva, ele é contemplado. Agora, a vantagem de, de, de ser associado, Rafael, é, por exemplo, quando há necessidade de, de, de se trabalhar com advogado, o advogado do sindicato estará à disposição do associado. No caso, por exemplo, essa essa negociação que nós estamos tendo com o Renato Brandão, que é o pre, nosso prefeito... Quanto à questão da recomposição salarial, muitas pessoas que não são associadas vão ser contemplados. E aí, aí eu volto a, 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 a responder a sua pergunta, né? complementando aqui a sua pergunta. É, tem muitas pessoas que, que são é, agraciadas, né? sem lutar, sem contribuir. Né? E. Eu não estou dizendo aqui que é injusto, né? mas o, o certo seria quanto mais pessoas tivéssemos lá, mais fortalecidos é, estaríamos e também poderíamos estar pensando na, na qualidade melhor de vida para o servidor, Rafael, porque hoje nós, a nossa arrecadação não nos permite é, pensarmos em levar um médico uma vez por mês, o sindicato pagando. Uma porcentagem e o servidor pagando outra, porque nós não temos recurso suficiente para isso. Mas por outro lado, eu, eu, eu adianto aqui para ti que hoje nós recebemos até um convite do, do irmão Marinaldo, né? E que faremos eh, brevemente uma parceria com a Clinipax, né? e que aí nós faremos pensando na, na saúde do servidor, né? na, na, na qualidade de vida do servidor. Bacana. Nós já temos outras parcerias aí também com, com clínicas aqui de, de, com laboratórios, né. E aí a gente queria. E o servidor ele tem um desconto, ele sendo ele tem uma carteirinha, o laboratório que tem um convênio com o sindicato, o servidor ele tem um desconto dentro do próprio dentro do próprio estabelecimento Isso. Que é associado. Isso, Rafael, por exemplo. A, o Laboratório Maria das Graças, nós, nós enviamos uma, uma lista de servidores. Né? Aí, chegando lá, o servidor é, vai fazer o um exame, tanto serve para ele quanto para os filhos, né? os dependentes. Eles olham bacana, lá. Bacana, bacana. Temos na, na, na clínica, mais que infelizmente só para o servidor, não, não permitiram é, dependentes. Mas, no caso, é, temos a clínica Castro também, da amiga Miriam, também, que dá um desconto lá. E aí. É, nós estamos é, fazendo parceria com o irmão Marinaldo, né? No caso da Clinipax, Marinaldo né? que apresenta uma especialidade muito bacana né? Hoje tem uma boa clínica que está apresentando uma uma especial muitas especialidades no município, inclusive nosso parceiro do programa e os, um dos sorteios hoje é patrocinado pelo nosso irmão Marinaldo da Clinipax. Muito obrigado. E aí porque nós pensamos assim, Rafael, o nosso projeto é, quando nós lançamos nosso projeto quando nós nos colocamos pré-candidato à direção do, do CISPUMA, eu e a companheira Graceliana, que anteriormente a presidente era Graceliana, né? e aí ela me convidou para fazer parte da chapa sendo candidato a, a presidente, e ela continuaria como vice, né? no caso. E aí no, nosso projeto é, teria muitas coisas, mas infelizmente, por causa da pandemia, nós não podemos colocar em prática algumas coisas com relação ao bem-estar dos associados, Rafael, esse caso de, de fazer parcerias, é, e que os próprios médicos atenderiam na, na, no, no, no Cispuma, porque hoje nós ampliamos, nós temos um, um, um local adequado para, se fosse o caso. Para ter de, esse atendimento. Sim. É, no caso de fisioterapia, nós temos um, um espaço lá, nem inauguramos ainda, estamos aguardando Poxa, passar essa pandemia, bom. né? E aí nós estamos pensando em fazer parcerias e. Procurando, de, de preferência, filhos de Andurinha que estão formados né, na área. E aí, nada mais justo do que dar oportunidade aos filhos de Andurinha também, né? Olha, rapaz, o programa hoje está muito show e eu quero parabenizar você, Valdísio, como presidente do sindicato. E assim, gente, olha, olha o perfil, olha a, a forma do, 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 do sindicato tá trabalhando. Parabenizar mesmo a você, a diretoria, que está fazendo justamente esse projeto. né? É, dando a oportunidade para o servidor ter o seu desconto, Quando se tratar de saúde, muito bom em várias clínicas, clínicas aqui dentro do município que vai fazer com que o servidor não precise sair da cidade. Outra coisa agora é ele tentar, olha o projeto do sindicato trazer, colocar um né, um, um, um o espaço está adequado para os atendimentos, principalmente em fisioterapia, né, e outros atendimentos ser feito lá no na, na sede do sindicato e o melhor Profissionais da terra, filhos de Andorinha, isso é bacana. Quero parabenizar você aqui ao vivo, aqui para todo mundo ver. É um projeto bacana, né? Não tô aqui, é uma pergunta que a gente nem tinha programado estar tá fazendo, mas é de suma importância, até mesmo para o servidor ter ciência do que, que, se ele não estiver associado, que ele pode estar perdendo. Aí eu te pergunto, o servidor tá lá dizendo que tá lá te ouvindo agora e tá te assistindo e tá percebendo que tá perdendo a oportunidade dessa e ele quer se associar amanhã mesmo como é que ele, ele faz para fazer esse associamento ao sindicato ele nos procura lá na, na sede, Rafael é levando a documentação assina lá um, a, a ficha de, inscri, é, de inscrição né no, nos permitindo e aí nós emitimos um requerimento para o, o RH né que é o superintendente do RH o Evanil Salmeida e aí ele dá entrada e assim que for o servidor der OK lá para nós do sindicato, é, ele estará é, automaticamente ele estará associado ao sindicato. E caso é, estivesse já um médico ou qualquer pessoa atendendo, dois dias depois ele já, ele já poderia usufruir de, de, desses serviços. Né? Olha, quando é um sindicato que só vem só pegar, só vem só pedir a contribuição e não... E não passa para o servidor nenhum tipo, de, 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 nenhum tipo de, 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 de benefício que só vem só para falar sobre reajuste salarial ano eu até não entraria nessa briga. Agora, um, um sindicato que hoje eu estou vendo ativo, né? um sindicato que corre atrás principalmente do reajuste salarial, que corre atrás justamente para dar esse auxílio, principalmente para você servidor e para você sua família, merece todo apoio. Merece mesmo a gente chegar aqui e dizer assim, ó, procure o sindicato amanhã, fortaleça essa entidade, porque é uma entidade que ele está tentando, né? Ele está é, contribuindo também para lhe ajudar, para ajudar a sua família. Tem, tem, tem convênios com clínicas, tem, tem hoje a sede do sindicato é praticamente é, é, estruturada para receber isso. Então, assim, não é um sindicato que só está pedindo para o servidor, ele também quer oferecer. Ele quer oferecer, né? Então. O Valdir acabou de falar, parabenizar mais uma vez o sindicato por esse projeto bonito, bacana, e tenho certeza que muita gente podia estar em dúvida, amanhã mesmo já vai começar a lhe procurar depois do Papo Reto. Com certeza, Rafael. Quando, quando eu falei aqui, Rafael, por exemplo, nós estamos estruturados, né? no caso eu digo na área física, porque na realidade quando se trata de um fisioterapeuta, né? um atendimento, praticamente os equipamentos é, são fornecidos por ele, né? Um médico, nós precisaríamos só de um escritório. Nós temos um escritório, né? Todo organizado lá, pronto para isso. Se for o caso de, de levarmos um médico para um clínico geral para atender lá no, no, no sindicato, nós estamos preparados para isso. Muito bom, bacana, viu? É... Vamos falar agora, vamos passar agora para o assunto do Valdízio, presidente do sindicato agora para o Valdízio, educador professor Valdízio, que muita gente conhece é, qual é a sua opinião sobre o ensino da forma que está a forma de forma remota foi fácil se adaptar a esse processo Valdízio? ótima pergunta gostaria de parabenizá-lo né está é, dentro do, do, de tudo que está acontecendo no momento é... É uma coisa é muito polêmica esse esse momento é muito polêmico Rafael assim por exemplo nós não estávamos preparados para isso né e ainda continuamos é, nos preparando né porque é, muita gente acha que o que o professor está questionando não quer voltar para a sala de aula porque é preguiçoso e ao contrário Rafael o professor tem trabalhado mais do que as aulas presenciais porque uma aula presencial de 45 minutos ou de 50 minutos, o professor se é, compromete naquele, naquele momento, ele dá a aula dele, completou os 50 minutos, ele, se for de fora, ele pega o carro e retorna para a cidade dele. Se é do município, nós terminando nosso horário de aula, nós retornamos para casa. E durante a, a pandemia, no, no ensino remoto, é, nós tivemos que nos adaptarmos, Rafael. Por exemplo, nem todo professor sabia é, trabalhar com computador. É, trabalhar com slide, com, com imagens. E aí nós tivemos que nos adaptarmos. E para isso teve um, um custo, né? tudo por conta do professor. Né? O professor teve que, que pagar mais caro por internet melhor, aumentar os gigas, comprar um roteador melhorzinho, porque às vezes travava muito. Você às vezes queria fazer uma atividade é, com as figuras, uma coisinha mais bonitinha para ver se desperta mais a atenção do, do aluno e aí esse barato se tornou caro né o professor hoje ele está em casa mas ele hoje ele gasta mais Rafael do que anteriormente quando ele estava na aula presencial porque quando ele está em casa Rafael fazendo as atividades também de vez em quando ele sente vontade de comer uma coisinha diferente e aí aumentam os gastos né às vezes Verdade. não está nem no orçamento né <laughs> Olha aí, é, é verdade, é, uma, é, uma, é uma, uma, uma coisa que ninguém nunca falou sobre isso aqui, viu? Vai estar tá lá em casa, tem que, quer aumentar o negócio, quer comer uma coisa de fé. Termina, às vezes fica mais obeso, um, ficou mais é, obeso gordo. durante a pandemia, né? É verdade. E aí aumentaram as e contas também. E o interessante também. É, é também, é como assim, ninguém estava preparado para passar por uma situação dessa, então o professor também teve que se reinventar. Foi ter mais criatividade, né, também assim para tentar chamar a atenção do aluno, na, principalmente nessas nessas atividades. Então é um processo que eu acredito que foi um pouco difícil para o professor, né? E continua sendo. Eu digo, eu digo ainda que continua sendo, Rafael, porque é, se aí formos olhar para o lado dos alunos, né, os alunos não estão preparados porque eles não têm internet de qualidade, né? E aí eu eu volto atrás e digo, nós tivemos tempo suficiente. O governo federal deveria ter pensado. Quando eu digo governo federal, eu me refiro ao Ministério da Educação. Né? O Ministério da Educação ficou muito preocupado em planejar a volta às aulas, mas ele sabia que ia demorar. Esse, era o, esse vírus ele não desapareceria assim muito rápido, como está acontecendo ainda. Reduziu, reduziu porque é, aumentou o número de, de vacinados, né, de pessoas imunizadas. E, naturalmente, diminuiu-se os casos, mas as dificuldades ainda continuam grandes é, com relação às aulas remotas, porque é, para chegar até o, o aluno é difícil. Às vezes o professor se preparou, tem uma internet mais ou menos, gastou um pouquinho a mais. Agora, já no caso do, do, do nosso alunado, Rafael, que é praticamente quase que, acredito que 70% a 80% são é, alunos... É, da zona rural né e que lá muitas vezes a internet chega mas não tão com uma qualidade tão boa quanto deveria ser né e às vezes ele fica um bom tempo tentando é, responder uma atividade que foi encaminhada para ele pela internet porque às vezes a internet fica travando né E aí ele perde um, um bom tempo também é, tentando é, reconectar para que possa resolver a, a, aquelas atividades. Verdade. Valdísio, e a sua opinião hoje? É, a rede estadual praticamente aulas voltou mesmo presenciais. Hoje, você acha que isso é, já estava na hora ou você acha que deveria aguardar mais um pouco? Ainda é, existe uma insegurança da parte do alunado e até mesmo do professor ou do, e do profissional da educação? Eu, eu como. Professor, Rafael, e como falou hoje, como professor e como representante da instituição Cispuma, eu digo de antemão que eu sou totalmente contra o retorno dessas aulas presenciais. E digo isso porque eu, eu confesso aqui que, que eu me decepcionei um pouco com o governador Rui Costa. Eu acho que ele se precipitou em anunciar tão cedo o retorno às aulas, sem uma negociação com os, os prefeitos. A Bahia tem 417 cidades, né? contando com a capital também. E aí ele tomou essa decisão e aí ele, ele, não, ele não fez um acordo, não conversou com os prefeitos, não deu tempo não para que os prefeitos se organizassem. Né? E aí eu acredito que ele terminou dando, dando um tiro no pé. E aí a pressão está grande, eu sei que a pressão é enorme em cima do, dos gestores para que retornem às aulas. Mas por outro lado é, existe uma pressão grande porque o estado depende do município para com certeza depende do município para funcionar as aulas praticamente quase todas as cidades é, eu acredito que até a própria capital talvez é, Salvador é, necessite do município para que funcione porque também na capital também eu acredito que existam os ônibus né caminho da escola os amarelinhos também né que às vezes um, um... com certeza e aqui não poderia ser diferente. Hoje eu, eu percebo aqui, esses dias é, observando, é, um ônibus escolar é, circulando com cinco, seis alunos é prejuízo. Eu digo hoje que é prejuízo porque é, você fazer um, um roteiro de 50 km por dia com seis alunos fazendo um gasto grande, aí vem diário, semanalmente e mensalmente quando vai para a ponta da caneta é um prejuízo enorme e aí não o, o governador não deu tempo a, a, para que os prefeitos pudessem se organizar e começarem todos juntos tanto o município quanto o estado porque se o município começa junto com o estado não seria prejuízo para o município agora o município dá suporte ao estado nesse momento é, para um ônibus circular com seis alunos de uma determinada região é prejuízo para a educação. Muito prejuízo. Até comentei aqui no início do programa que é muito prejuízo. Aí eu te faço também outra pergunta. Dentro dos painéis finalizamos a situação do, do, do educador e retorna agora um pouco para o sindicato. Vamos dizer que o município sinalize a retornar também esse ano daqui dois meses, daqui um mês, dois meses por conta de pressão do próprio governador do governo do estado que tem que colocar. Então ele vai ter que retornar. Existe já uma, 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 algo pontuado lá dentro do sindicato que o sindicato possa é, tentar é, bater com, com a resistência para que isso não aconteça ou o sindicato apoiaria essa situação? Na realidade, Rafael, é, nós já estamos conversando com outros é, outras referências sindicais, né? Nós somos filiados ao GT, que é a união dos trabalhadores, né? Nós, nós fazemos parte também da FEBASMU, que é outro órgão que nos representa. E aí nós é, tomaremos uma decisão unificada. Se, dentro do Estado da Bahia, todos os sindicatos é, resolverem é, trabalhar em cima de uma pauta é, com resistência ao retorno das aulas, é, assim nós faremos. E também, por outro lado, Rafael, por exemplo, eu, Valdísio, como. como Professor, ou simplesmente como diretor do Sispuma, eu sozinho não tomo uma decisão. Eu não posso chegar para tomar uma decisão e dizer o sindicato hoje, se começar as aulas é, no início de de setembro, o sindicato é, vai paralisar. Não. A categoria é que decide. O sindicato acata Pro provoca uma, uma assembleia e aí o pessoal decide, todos se acata ou não? A, é, essa assembleia é, será prov é, provocada pela categoria, né? E aí nós sentamos, discutimos e acataremos o que foi decidido pela categoria, né? Porque o o, o sindicato ele, ele é representante da categoria. Ele não por si só ele não pode tomar uma decisão. Porque digamos eu, eu tome uma decisão sozinho sem consultar a categoria e aí quando chegar no momento a categoria não não foi concordado conosco não, nós tomamos decisão sempre é em conjunto com a categoria eu digo para você é, desculpa aí pode ficar vontade hoje eu professor Valdez eu sou contra é, o retorno das aulas presenciais é, como eu falei anteriormente é, o nosso município como muitos municípios na Bahia principalmente no semiárido baiano não estão preparados para o retorno dessas aulas presenciais. Eu falo isso sempre aqui, não papo reto. Vem a questão das de, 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 licitações que não foram feitas a tempo, né? Merenda escolar, o próprio transporte escolar que o município não tem transporte suficiente, né? Aqueles ônibus amarelos não não dá da cobertura total 100% para carregar todos os alunos. Tem regiões que dependem muito de transportes pequenos, né, contratados e aí hoje se fosse começar é, seria impossível né ou se o, o, o gestor decidir, decidisse é, retornar imediatamente talvez ele tivesse que infringir as leis né é, contratar contratar transportes sem uma devida licitação seria é, infringir leis né verdade Valdir eu quero até parabenizar aqui porque assim é um assunto bacana viu Bacana e de suma importância, tenho certeza que o pessoal está gostando. E a audiência está muito bom. Quero até parabenizar aqui, porque o assim, um assunto está sendo direcionado justamente o que a população está querendo ouvir. O um aluno, o pai, né? o profissional da educação. Então, assim, eu quero até parabenizar que você está sendo muito transparente e muito claro nas suas respostas aqui, de acordo com que nós estamos andando. Até parabenizar mesmo você de verdade. O Rafael, eu, eu gostaria só de. Eu sei que o tempo é. Tem o Colega esperando aqui também, eu queria só aproveitar como nós terminamos há pouco tempo de, de, de falar sobre a educação. Né? É, eu queria só falar aqui de, de pesquisas, né, de opinião pública que foi lançadas, né. A secretaria lan lançou um questionário aí e aí é, eu até cheguei a ouvir a secretária na, na, dar uma entrevista, né, na emissora, né, Rain FM. E aí ela falou que teve uma grande rejeição, né? 77% das pessoas que responderam o questionário é, se colocaram contra ao retorno dessas aulas presenciais. Aqui também nós fizemos essa enquete também certo. e a população praticamente 70% foi contra esse retorno também. E aí, Rafael, eu, eu, nós também não poderíamos ficar de fora, né? E aí o, o sindicato resolveu também fazer um, um questionário, lançamos esse questionário, Sim. né? Inclusive, eu estou aqui com a, a, os questionários. Por questão de ética, é, você pode pegar esse primeiro aí, porque foi eu que respondi, Rafael. Se você quiser ler Pronto. as perguntas aí, pode ficar à vontade, viu? Pronto. Eu, por questão de ética, eu não vou divulgar o nome dos colegas todos, que responderam, é? né? Mas, no meu caso, eu não vejo, é, não vejo nada que, que me, me proíba de, de divulgar o meu nome, né? Pronto. Você tem todo o direito aí, pode falar. Aqui é pesquisa de opinião sobre o retorno das aulas presenciais. Esse, esse, esse formulário ele foi lançado pelo sindicato, não é isso? Pelo sindicato, entender. dia 28 de julho. Isso. Então tá aí. Função que atualmente ocupa, professor, que no caso foi você, né? Valdir Lacerda, arroba hotmail.com. Isso. Valdir Lacerda. Você trabalha em uma instituição municipal ou estadual? Municipal. Nome da escola que atua, Escola Municipal Martiliano José Ferreira. Já foi vacinado contra a Covid? Sim. Apenas uma dose? Sim. As duas doses? Não. Sim, as duas doses. Na sua opinião, na escola na qual você trabalha, possui estrutura físicas e materiais de proteção adequados e suficientes para as aulas presenciais no contexto da pandemia? Sim ou não? Não caso a escola não possua estrutura ou materiais de proteção adequados e suficientes para as aulas presenciais, especifique o que precisa ser melhorado e readequado. As estruturas físicas das nossas escolas não são apropriadas nem em tempos normais e imagine agora na pandemia. Geralmente são salas com pouco espaço e muitos alunos. Você é a favor ou contra do retorno presencial das aulas? Sou a favor do retorno das aulas presenciais ou sou contra o retorno das aulas presenciais? Você votou sou contra o retorno das aulas presenciais, aonde até se esclareceu aqui, né? Explique os motivos ou argumentos pelos quais você é a favor ou contra o retorno das aulas presenciais. Sou contra o retorno das, das aulas presenciais, porque, além das escolas não terem nenhuma estrutura, nem todas as pessoas envolvidas diretamente no processo estão vacinadas. E de acordo com os protocolos do nosso município, não está adequado para cumprir o que se é exigido, que é for o fornecimento de materiais que seriam usados no dia a dia pelos servidores e estudantes. Interessante, Valdir, que tudo que você aqui comentou, inclusive essa outra aqui que você falou sobre as estruturas, na nossa enquete. Houve uma professora que também comentou justamente isso, Rafael: o espaço é pouco, as tem escola que a ventilação é, é, é quase nada e as salas vão ser superlotadas mesmo, porque os alunos vão retornar. A opinião sua aqui são praticamente igual. Teve também professores que falou a questão da vacina também. Teve pais que disse como é que eu vou levar meu filho se ele ainda não se vacinou? Aí o Valdizio, ele está lá vacinado. Só que o Valdízio, ele, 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 ele pode transmitir. Você pode pegar, não sentir mau sintoma, pode ser o um transmissor. E aí o aluno está lá sem ser vacinado e pega do Valdísio, do professor. De que, então, assim, teve, teve mães que falou, que, question, que respondeu, mas ainda foi lá, ainda comentou no história e mandou para mim no PV lá, falando: ó, é por causa disso, disso, disso. É, aí veja só. E até, muito bom o é, sugestão. Rafael, é, Rafael, de 120 pessoas que responderam a nossa, o nosso questionário. É, apenas 10 pessoas eram servidores que não, não estavam ligados diretamente à sala de aula. Né? Por exemplo, os outros, os outros 110 servidores eram coordenadores, vice-diretores, professores e diretores. Né? Todos se colocaram é, contra, né? e lógico que, que, por questão de ética, não, não vamos citar nomes, né? porque não há necessidade disso. Né? E, mas a opinião é bem parecida, Rafael. Sempre as alegações são bem parecidas. A questão eh, da vacinação, por exemplo, hoje eu me, me encontro eh, imunizado, né? Tomei as duas doses. Eu tenho 52 anos, Rafael. Mas nós temos professores na nossa cidade que não chegaram a tomar nem a primeira dose ainda, devido à idade, né? Nós não temos tantos professores com, com menos de 36 anos, mas temos Verdade. professores com, com menos de 36 anos. É, a maioria, embora seja acima de 35 anos, mas que também não tomaram ainda a segunda dose. E que não seja só o professor, até o, o, o próprio o profissional da educação, né? que vem o monitor, a monitora, que vem o, o, o serviço geral lá da escola, tudo isso envolve, né, Valdir? Bem lembrado, Rafael. Né? Na realidade, é, todo esse pessoal, esse pessoal não deixa de fazer parte né, da, da, da educação. né, Desde o porteiro, a merendeira, o professor. Todo mundo faz parte da educação. E quando o aluno retorna para a sala de aula, que ele retorna para a escola, ele, ele tem contato com todas essas pessoas, Rafael. E, por exemplo, o porteiro, se ele não tomou nem a primeira dose ainda da, da vacina, ele corre o risco de, de pegar o COVID ou de passar o COVID para os alunos. Agora, você imagine. Com certeza. Você imagine as crianças retornando às creches. Umas crianças que não, não, por exemplo, elas não têm noção de nada. Elas não, não, se você vai pedir uma criança para não abraçar outra, uma criança que não tem entendimento, Rafael, com 4, 5 anos, é complicado você comandar uma criança com cinco anos e dizer que ele não pode dar um abraço no coleguinha. Ele ainda não tem, ele não tem uma formação ainda, é, por exemplo, ele, ele não sabe o que é proibido, o que pode, o que não pode. Né? Vai, se você acenda um fogo. E, e de uma criança que ela não pode pegar naquele fogo, que ela vai se queimar, ela vai, ela vai pegar o fogo, porque aquilo é um desafio para ela. Ela não tem um entendimento ainda de que aquilo vai machucá-lo, vai queimá-lo, e vai, é, é, ela vai sentir dores. Ela não tem ainda essa formação psicológica para entender isso. né E aí vem aí, os adolescentes, pré-adolescentes, né, que nós costumamos ver aqui na, nas praças, crianças é, com 13, 14 anos que não usam máscaras, né? E na escola não seria diferente também, né? É, seria é, muito complicado, o, professores, direção de escola, coordenação, Rafael, é quando eu falo de um todo, né? A escola um todo seria muito complicado para é, mesmo 150% para controlarmos é, essas pessoas. Agora você imagine, por exemplo, se coloca 50% dos alunos dentro de um ônibus daquele, digamos que em tempos normais é, Venha 50 alunos. E aí, agora, durante a pandemia, 30 alunos num dia, 30 no outro. 30 alunos e aglomeração dentro de um transporte. Aí vem, vai faltar espaço, por exemplo, para o, o próprio motorista, né? Ele vai ficar ali é, sem espaço, porque não tem como comportar todo mundo dentro de um transporte. Mesmo sendo reduzido o número de alunos, não tem condição. E não é só a realidade de Andorinha, não. É a realidade dos municípios baianos. Eu acredito que do Nordeste e até a nível nacional, que, que nós estamos vendo sempre aí na, na, na televisão. Um com São certeza. Paulo da vida, é, um Rio de Janeiro da vida, que a gente pensa que, que tem escolas superiores às nossas, de repente aparecem escolas lá que ainda estão com um, um quadro que escreve com giz. Verdade. Graças a Deus, nossas escolas aqui, nós já trabalhamos com quadro branco. Bem modernas. Né? É tão modernas, é, nós trabalhamos com quadro branco, é, com pilotos, é. né? nós, nessa parte aí nós evoluímos demais. Muito bom. Quero aqui parabenizar o mais uma vez, parabenizar você também, que está atenado a isso, está ligado no programa Papo Reto. A nossa audiência que está bacana mesmo, está forte, o pessoal está dando mesmo em Bop aqui a entrevista, né, falando um pouco sobre a educação, mas agora vamos para um tema que Valdiz, além de ser professor, ser um, ser filho, né, ser um esposo, também é pai. E falando sobre pai, hoje é um dia especial, né, dia dos pais, né? Hoje estamos fazendo um especial Dia dos Pais do programa Papo Reto, vamos falar sobre também sobre pai. E aí, Valdir, essa essa sua chamada de pai foi algo planejado, algo que você tinha mesmo já em mente, mesmo tinha o prazer de de ele chegar esse momento como como é que você se sente nessa situação Rafael é, chega até a me emocionar né porque justamente hoje dia cinco de, de de agosto hoje completa nove anos que eu perdi meu pai né e aí foi foi era minha base meu pai um semianalfabeto que tudo que eu tenho hoje eu devo a meu pai né mesmo com toda a ignorância com pouco estudo da forma que ele me educou eu agradeço enormemente a ele, eu, os conhecimentos que ele deixou para mim. Né? E não poderia ser diferente. É, eu fiquei o tempo todo é, coordenando os sobrinhos né? no, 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 na educação junto aos meus irmãos. Né? E sempre planejei em ser pai. Né? E aí, devido a alguns problemas de saúde que a minha esposa teve, né? é, não conseguíamos. Né? E aí, somente em 2018 tive o privilégio né, minha esposa engravidou né do nosso primeiro filho que infelizmente não não deu certo né Deus nos levou o Manuel, que era nosso filhinho né levou o Anjinho né e mesmo assim nós continuamos é, tentando né sabíamos que tava, é, é, o que que Deus tinha para nós era coisa boa né não em momento algum reclamamos o porquê de, naquele momento, tanta gente que não gosta de criança e que tem um filho e que não dá carinho, não dá amor como deveria. Nunca blasfemamos contra Deus dessa forma. Né? Nós sabíamos que Deus ia nos mandar, é, no momento dele, da forma dele. Né? E aí, em 2020, é, minha esposa engravidou e aí veio uma abençoada chamada Ellen Vitória né olha que bacana é, e aí com a perca do meu pai um mês depois minha filha nasceu né as coisas de Deus é preencheu né é, vazio. a gente a gente fica questionando né às vezes a gente fica questionando por que que Deus levou meu pai né e aí mas aí ele diz eu trouxe a continuidade de teu pai que é teu filho né? Muito bom e aí veio minha filhinha Ellen que é a alegria da minha casa né graças a Deus preencheu é, um vazio enorme se essa pandemia fosse se não tivesse ela no, nos momentos de, de, de dificuldade eu não, nem sei o que era, o que seria de mim da minha esposa né essa abençoada preenche o vazio solitário que meu pai deixou e que a pandemia causou que nós é, nós ficamos muito tempo Rafael dentro de casa acho que você também que, que é pai a Milena Sim. também que é, é mãe né o Firme acredito que seja pai também né? hoje eu já posso falar como pai né a gente, o prazer que a gente tem o sentimento de falar como pai e aí a pandemia foi é, ela foi um teste para muitas coisas né porque na minha vida eu nunca fiquei tanto tempo dentro de casa é, a minha esposa, né? E aí é um teste também para o casal, né? E aí Deus mandou essa abençoada e aí foi equilíbrio de tudo, graças a Deus, né? Não há não há momentos perfeitos, né? 100% perfeito, porque não existe a perfeição, né? Perfei perfeição nesse mundão só passou por aqui Jesus Cristo, né? Verdade. Nós temos a... Não sabia dessa sua história, né? Muito bonita, é, viu, Valdir? Nós Bacana, temos... me emocionei aqui, é sério mesmo. É, nós temos o, o e nós temos até uma surpresa para você temos aí tá pronto temos aí solta aí firme. Um, para ele ver você vai ver aqui vai sair na tela aqui ó veja só aí o que é a surpresa que nós preparamos está saindo a voz viu? por essa data há anos mas isso tudo dá é no tempo de Deus e olha aqui ó a... pronto retor. Oi. oi papai isso essa data né pai hoje papai é um dia muito especial sabe por quê porque nós esperávamos por essa data há anos mas isso tudo dá é no tempo de Deus e olha aqui ó a graça a graça mais linda que Deus nos concedeu, ela é em vitória. Hoje, papai, eu só tenho que te dizer, agradecer a Deus, pedir a Deus para que você continue sendo esse pai maravilhoso, esse pai amoroso, cuidadoso. Eu sei, papai, que esse ano, Dia dos Pais, é um pouco diferente, talvez triste, mas alegre, porque o seu papai hoje é uma estrelinha. Alegre porque ó, eu estou aqui para preencher. Um lugarzinho no teu coração. Você, você é o melhor pai do mundo, papai. Do meu coração, eu te amo. Parabéns, feliz dia dos pais. Parabéns, papai. Que que meu é o meu é no seu colo Que, me... que surpresa. Sem palavras, né, mano? Ave Maria, não, não tenho ah. palavras. Eu, desde já, agradeço. Você não me parado <laughs> disso também, pô. Eu quase choro aqui. Sim. Milena, eu, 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 se eu soubesse, eu tinha cobrado a você para trazer uns lencinhos, viu? É, eu não sabia eu, dessa programação não, meu. Eu Você agradeço achou, eu agradeço pela surpresa, confesso que não esperava isso, né? Me enganaram o dia todo, né? Eu cheguei, vi algumas fotos com a camisa do Flamengo, mas quando cheguei em casa não, não, não vi essa, essa roupa do Flamengo, né? É, minha esposa, minha companheira, quero agradecê-la também por ser minha parceira nos momentos de alegria, de tristeza, sempre teve comigo, sempre me apoiando, né? E nos momentos de, de chateação que eu levo para casa, os problemas do trabalho, ela. às vezes eu compartilho com ela e ela tem me ouvido também, às vezes não é nem problema dela, mas ela me ouve, né? E às vezes dá opinião também, e Pede muita calma, né? Ela é uma pessoa muito, muito religiosa, né? Eu frequento muito pouco, assim, a, tenho, tenho fé acredito em Deus sou um cara bastante católico assim fui criado dentro do catolicismo é, mas ela que me sempre tá me, me me lendo alguma coisa da da Bíblia assim eu sou leigo quanto a isso mas ela sempre é, tem alguma coisa para me dizer e às vezes quando eu estou chateado ela alivia meu, meu coração né e por outro lado também é, vez em quando eu tenho conversado muito com meu primo, né, com Edimundo, que daqui a pouco também estará participando, né. E aí às vezes ele me manda umas mensagens assim que parece que está lendo o meu pensamento, né. Às vezes eu eu manheço num momento assim de angústia e aí de repente ele me manda um salmo e aí eu vou ler aquele salmo e alivia. E aí às vezes eu vou lá conversar com ele e aí ele conversa comigo também, vai falando da Bíblia, falando de Deus. E aí a gente se sente bem, Rafael. Por exemplo, eu fui criado dentro do catolicismo. É, não sou praticante assim de estar tá sempre na igreja, mas a palavra de Deus é sempre bem-vinda na minha casa. Não importa é, que seja que, qual a religião que seja, é sempre bem-vinda. Eu recebo sempre os amigos, é, sempre tenho amigos, é, até colegas professores que, que são protestantes, né, evangélicos que vão na minha casa, e são bem-vindos, qualquer um que, que for na minha casa, que for falar de Deus, será bem-vindo, não importa, o importante é falar da, da palavra de Deus, divulgar a palavra de Deus e de forma correta. Verdade. É, Valdir, aqui só para aumentar a sua emoção um pouquinho também, nós temos grandes comentários aqui, comentários importantes aqui, aqui no chatzinho, é, sempre a gente está lendo esses comentários e como eu digo né eu cheguei aqui em Andorinha em 2006 eu sempre vi você muito simpático sempre atencioso né e as pessoas em Andorinha também não pensam diferente veja só é, temos vários comentários aqui de pessoas aqui é, nós temos aqui Salvador conectada é, passando para mandar um forte abraço ao meu companheiro de luta Valdísio. aqui é Marcelo Carvalho é, José Vitor, vice-prefeito, boa noite a todos. É, temos aqui também Francineide Araújo, Valdizio, nosso professor querido, um ser humano maravilhoso, Deus abençoe sempre. É, Jajá Silva, Valdizio, bom professor, parabéns pelo trabalho. Josmar, Josmar, boa noite a todos. Claudiano, boa noite a todos, um abraço, Valdizio. Leandro Coelho, professor Valdizio, se uma hora precisar de um advogado especialista em direito. Previdenciários, a Associação da Fazenda Queimada de Cima tem um, tem um e será um prazer ajudá-lo. Olha aí, receberam a parceria é, Valdiana Barbosa, Valdizo, pessoa boa, que Deus te abençoe. Lúcio Sá, passando para saudar o meu amigo, companheiro de luta, é, professor Valdizo. Saudações, é, saudações sídicas, meu amigo Lúcio Sá, né? É, tem aqui Jairo Duarte, parabéns Rafael mais uma vez pelo seu programa Fazendo a Diferença. Parabéns a esse grande professor, não tenho palavras para falar desse rapaz. É, é Edilson é de, é de Cruz, que vem, é lá de Campo Formoso, meu primo aqui. É, Jairo Duarte, Rafael fale para Valdízo que, que irei homenageá-lo como título de cidadão do Olha aí, Jairo Duarte e prometendo aí um título de cidadão do é, Romualdo Barbosa, parabéns, professor Valdísio, pela sua dedicação. Isaac Santana, que entrevista espetacular, ótimas palavras. Marinado de Oliveira, professor valdízio competente, dedicado e sempre preocupado com as causas de educacionais de Andorinha. É, André Guimarães, boa noite. Concordo com você, valdízio Só podemos voltar às aulas com os profissionais da educação, é, com pelo menos a segunda dose vacinada e aplicada. Temos aqui mais... É, Xnandia Helena sabe as palavras Valdir, o município dá suporte ao estado é complicado e falando aqui como mãe sou sou pre, fui precipitado na decisão do foi precipitado a decisão do governador professores imunizados e alunos não muito bom então aqui tem comentários demais aqui para você não vou ler senão nós vamos passar do tempo aqui Eliane Figueiredo parabéns Valdir eu sei que o quanto você desejava ser pai e ela, em vitória, veio para lhe trazer muitas alegrias. E aí, Valdir, muita emoção, quero deixar muito aqui um espaço aberto para você fazer esses agradecimentos e também deixar uma mensagem aí para os papais que podem estar assistindo aí essa, essa live. Hoje eu me senti como se estivesse na Globo lá no programa do Faustão, né? Ah, eu não, não, nem me lembro aquela... aquela... Só errou um pouquinho porque o Faustão está magro e eu estou mais <laughs> eu não, me, não me lembro o, aquela parte lá né do programa que o, os artistas né, são homenageados, né? É, eu me sinto bastante gratificado, agradeço enormemente a você, Rafael, Milena, o Firme, a produção toda do, do Papo Reto. E aí tem tudo a ver, Rafael. Assim, eu sou um cara muito direto, né? Eu acho que o o, o tema do, do programa tem muito a ver comigo, né? Eu sou muito direto na, nas minhas palavras, às vezes quando, quando muitas vezes, às vezes a gente é, é é criticado porque quando nós somos sinceros demais em alguns momentos, né? É, às vezes a gente é mal visto, né? Mas eu não vejo isso como é, um defeito, né? Eu vejo muito isso muito bom, muito muito bom, né? Por, o, por outro lado. É, e aí aproveitando a oportunidade, Rafael, eu, eu quero agradecer a vocês por, por essa oportunidade. É, então mandar um boa noite para todo mundo, a população em geral de Andorinha, a todos os servidores, tantos associados como também os não associados, né? E dizer que nós continuamos aí na, na luta, é, tentando representar o, os companheiros, né? De forma democrática, né? Que eu acho que o diálogo ainda é a maior arma que o homem possui, né? O diálogo ele pode, ele pode é, parar uma guerra, como já aconteceu em alguns momentos, né? Eu ainda vejo muito o, o diálogo como a maior arma que o homem possui. E eu procuro sempre é, usar o, o diálogo como meio para poder resolver as coisas. Né, Rafael, você que foi algum tempo atrás aí, secretário, e algumas vezes eu lhe procurei. porque Sim. Porque eu via que, que a, a forma de, de resolver as coisas, primeiro a gente tem que procurar o, o bom diálogo. Né? E aí depois que que resolvermos, se o caso haja necessidade de, de buscar outro meio, né, que seja a, a, através do poder judiciário, seja qual for a forma, mas primeiro nós temos que buscar o, o bom diálogo e é o que nós temos buscado é, dialogar sempre, né, a gestão, nós temos procurado é, dialogar com a gestão toda, todos os secretários sempre que precisando é, nos dirigimos a ele, né. Nesse caso agora da, da recomposição salarial, conversamos com todos os secretários. Né? E aí estamos mais conversando com a secretária da Educação, porque está mais envolvida no processo, que é com questão a, a, a volta às aulas presenciais. Estamos sempre conversando com ela né? é, a respeito disso. E estamos aqui, Rafael, aguardando digo, tanto para a produção do programa. Caso haja necessidade de voltarmos outras vezes, estamos aqui o à disposição. O canal vai estar aberto. Estamos à disposição. E também dizer para a gestão né, que sempre que necessitar é, da nossa presença é, para conversar a respeito de, da, da volta às aulas, estamos aí à disposição. Nos colocamos né, para dialogar. Lógico que, como eu falei anteriormente, nós somos totalmente... É, contrários a, ao retorno essas aulas presenciais, né? Mas se é, é o, o estado está superior a, a, ao município, se é uma decisão que vem lá de cima e que sejamos obrigados a voltar, Rafael, aí nós voltaremos, não concordando, mas como somos empregados do povo, recebemos Preciso. um salário, né, para isso. E aí, se for obrigação, nós retornaremos, mas ainda que exista é, a possibilidade das forças sindicais lutar contra isso estaremos né é, fortalecendo essa barreira junto com os outros sindicais né com as outras centrais sindicais e aí aproveito o momento aqui para mandar um abraço para os colegas que estão aí no, nos acompanhando né Marcelo doutor Lúcio Sá, que tem nos dado um, um suporte muito grande né um amigo né no 0800 né quando a gente precisa ele está sempre nos acompanhando Doutor Renato, que está lá em Feira de Santana, que é o advogado do CISPUMA também. Quero mandar um abraço para ele. Minha companheira Graceliana, a professora Graceliana, que está sempre comigo também. A, a Toda a diretoria, né, todos os associados. É muita gente. Se a gente for falar, não tem como. São 230 Verdade. e poucos associados, Rafael. Nós não podemos é, citar o nome de todos. Né? Nós, por exemplo, citei aqui o nome da, da Graceliana porque ela está sempre comigo, né, minha vice. Quando eu me ausento, ela fica no meu lugar, né. Então, há essa necessidade de deixar claro quem quem faz parte, que está à frente, né, encabeçando a diretoria do Cispuma. Eu estou como presidente e a professora Graceliana está como vice-presidente, né? Na minha ausência, ela assume é, a responsabilidade, né. Então, Rafael, mais uma vez, tá certo, é, agradecer aqui enormemente, né, pelas homenagens também aqui é prestadas, aí. né. Agradecemos aí a Milena, editora-chefe, também por essa homenagem. Valdizer, eu quero mais uma vez agradecer você, desejar sorte a você nessa sua missão, principalmente agora nesse que vai iniciar essa luta, se retorna, se não retorna, sobre o reajuste salarial. Espero que os projetos do sindicato venham dar certo e venham trazer muito sucesso aí, principalmente para o servidor, que é o que é mais interessante, que é a principal causa, né? Trazer melhorias, principalmente para o povo. Quero agradecer mesmo você, lhe desejar sorte e dizer o seguinte. Que se um dia que você tiver um, um projeto, alguma coisa que precisa ser divulgado, o programa O Papo Reto está à sua disposição para abrir essa oportunidade, ok? É, Rafael, é, eu quero só dizer aqui é, aos ao, servidores que ainda não, não são associados: é, nos procurem, vamos conversar, é, nós vamos expor nossos nosso projeto, os nossos projetos que temos lá, é, para que o, os mesmos possam ter conhecimento, né? porque às vezes tem muitas pessoas que não têm conhecimento, né? devido à pandemia não tem conhecimento dessas coisas nessas né? parcerias e as futuras parcerias que estão vindo aí né por vir porque assim Rafael nós descontamos dois é, por do salário do, do servidor todo mês vai para o pra conta do sindicato né para manutenção do, do do sindicato né cobrir despesas e tudo só que nós temos a obrigação também de dar algo em retorno para o servidor né e aí com é, essa redução de casos aí com certeza nós voltaremos agora e colocaremos os nossos projetos né que nós em dias, em, em dias né colocaremos em é, é, sair da da, da da teoria e irá para prática, a prática né, né que é certeza. a parte de saúde né por exemplo o bem-estar do, dos associados e com certeza foi um do, dos grandes debates que tivemos né é, durante a, a, a campanha para pré, pré candidato a, a, a presidente nós mostramos isso e talvez essa, isso foi um dos fatores que fez com que nós chegássemos lá como presidente. Né? E nós temos uma obrigação de dar esse retorno para o servidor. E Muito faremos bom. isso, continuaremos firmes na luta né, pelos direitos dos servidores e pelo bem-estar também das categorias. Um abraço Muito a todos. Muito obrigado à produção. Valeu, meu amigo. Fiquem todos com Deus. Valeu. Então, tá aí, gente. Você que estava assistindo aqui o programa Papo Reto, tivemos aí um papo, grande papo reto, importante papo reto para você, servidor público. Tivemos aqui uma conversa com um grande homem, grande professor, um grande pai, nosso amigo Valdísio, né? Parabéns mesmo, Valdísio, pelo trabalho que está sendo realiz... realizado, sendo executado aí através aí do sindicato, do servidores municipais aqui do município de Andorinha, né? Principalmente nas ações, né, que o qual é, falou muito na sua pré-campanha de presidente e hoje está aí na luta para que tudo venha a acontecer como prática, certo? Vamos para os nossos comerciais, vamos para os nossos amigos patrocinadores. Tá difícil manter as portas abertas? Posso ajudar? Deixe a cooperação entrar na sua empresa. Abrimos a negociação dos melhores produtos e soluções para ajudar você a superar esse momento. Crédito, maquininha, cobrança, cartões, seguros, PIX e muito mais. Vem, abra sua conta pelo app Venha conversar com a gente. Venha para o Cicobi. Cicobi, faça parte. Andorinha agora conta com uma loja preparada especialmente para você, que quer levar uma vida mais saudável e uma alimentação balanceada. A Chaz Produtos Naturais está pronta para lhe atender, trazendo produtos saudáveis e saborosos com qualidade e um atendimento diferenciado. Aqui você vai encontrar uma linha diversificada de produtos naturais, orgânicos e suplementos. São castanhas, nozes, frutas desidratadas, óleos, sais, açúcares, chocolates, doces, biscoitos, barra de cereais, queijos, frutas, pães integrais e muito mais em um só lugar. Não deixe de me conferir as nossas novidades que levam você para uma vida mais saudável. Experimente os nossos produtos. Mais saúde e qualidade de vida é aqui, na Chás Produtos Naturais. Estamos localizados na Rua Bela Vista, centro de Andorinha, Bahia. Telefones para contato: 74 9931 4273 ou vinte 5328 Chás Produtos Naturais. Saúde e bem-estar é aqui tá aí gente, esses são os nossos patrocinadores também queremos agradecer aqui a um grande parceiro, a Ótica Pax óculos de qualidade ó, óculos de qualidade em Andorinha é na Ótica Pax marque a sua consulta, seus óculos na melhor ótica da região e sempre bom lembrar, cliente Pax faz exame de graça e marque já porque nós estamos aí com a agenda marcada, agenda aí aberta para o próximo oftalmologista que irá atender, vamos aí receber em breve aí dia nove Dieu. agosto, 9 de agosto, temos aí Médico Alculista na Ótica Pax, sabe onde a Ótica Pax fica? Na Praça Rubens Alves, ligue agora para o telefone sete quatro e marque a sua consulta. Uh, queremos agradecer também aqui a M seta, a meu carro eu só confio na melhor autopeças de Andorinha, é a M e seta, preço justo e total confiança nos serviços, serviços e peças, manutenção elétrica e reposição de peças, Sábado é que fica a M7, fica localizada ali na Avenida José Corgozinho de Carvalho Filho, próximo à Praça de Eventos. Ligue agora para o telefone 74991885175, a M7 do meu amigo Chuchu. Queremos agradecer aqui também... Aqui mais um patrocinador a Odonto Andurinha. Marque já a sua consulta com excelentes profissionais. Agende aí a sua consulta e faça seu orçamento e o melhor. O meu amigo Yuto lá da Odonto Andurinha diz o assim, senhor, cobrimos qualquer orçamento. Você quer fazer, quer melhorar o seu sorriso? Procura a melhor a melhor Odonto Andurinha. Procura a melhor clínica aí para fazer o seu serviço de qualidade e 100% andurience. Odonto Andurinha lá do meu amigo Yuto. Ligue agora para o telefone. 74 991 13 53 47, estou falando da Odonto Andorinha, tá ok? E aí, como é que estamos aí? Audiência ok, muito obrigado a você que está. Aí, daqui a pouco, vamos ter a nossa segunda entrevista com o nosso amigo Edmundo, um empresário aí, é um grande amigo que também gera bastante emprego aqui no nosso município. E nós vamos falar sobre essas. Afinal, o papo reto é isso. Esse é o nosso objetivo: é trazer informação, é abrir para todos os setores, seja público, seja privado, seja no comércio, seja na entidade, na sociedade civil. Como já recebemos aqui o meu amigo Leandro, recebemos aqui a gorda que falou. Sobre a renascer, então assim, vamos abrindo aí é, o número na tela. Chama o sorteio, hora do sorteio. Olha só a pergunta. Você só pode ligar. Cadê o celular? Filho? Você não, o aparelho. É, você só pode o, o que está na tela é o número. Milena O meu aparelho está aqui. É, você só pode ligar quando você tiver a resposta. Ok. Primeiro sorteio aí para o dia dos pais. Você quer presentear aí? Você quer representar o seu pai, a sua mãe, ou o seu pai, que é dia dos pais, né? E você é mãe, você é filho, você é tio e quer presentear aí o seu pai. Então é o seguinte: você vai ligar para o um número aí que tá na tela 991280881. Não, eu não atendo. Cadê o, aqui é o celular? Tá aqui, ó. Desligado. Tá ok? E nós vamos fazer o seguinte, gente. Bota aí, filho, na tela o seu também. Aí, ó, desligado, viu? Vamos fazer um sorteio patrocinado pelo meu amigo Marinaldo, lá da Cline Pax. E a pergunta é o seguinte: Qual é o domingo que é comemorado o Dia dos Pais no mês de agosto? Qual domingo é comemorado o Dia dos Pais no mês de agosto? Diz aí, gente. Que pergunta fácil essa, viu? Oh. É de mundo. E aí, gente, vamos lá. O mês de agosto. Qual domingo é que comemora-se o Dia dos Pais? Atende aí, meu amigo Firmix. Alô. Quem está falando? É Tatiane. Tatiane Alves. Qual é o domingo aí, minha amiga Tatiane, que é comemorado? Que vai ser agora, no próximo dia 8 de agosto. Tá aí, a Tatiane ganhou aí o sorteio patrocinado pelo meu amigo Marinado, Tatiane. Milena vai falar com você daqui a pouco, viu? Tatiane ligou aí e recebeu e vai, vai comprar o presente para o Dia dos Pais aí. Valeu, minha amiga Tati, pela sua participação do programa Papo Reto, viu? E olha aí que bacana, né? Estamos aí em alta audiência. Hoje o programa está muito bacana. Recebemos o professor Valdizio e vamos agora para a segunda entrevista do dia. Nós vamos conversar com o meu amigo Edmundo, que já está aqui no estúdio. Aqui, grande empresário do nosso município. Abre aí, já não precisa ligar mais aqui, já tá estão ligando ainda, mas não precisa mais. Vamos lá, pode chamar. <music> Meu amigo Edmundo Santana, boa noite e seja bem-vindo ao programa Papo Reta. Tá ok? Boa noite, Edmundo. Boa noite, Rafael, o Firme, a Mila, a toda a equipe. E boa noite, Andorinha. E boa noite a todos que estão nos assistindo, né? É verdade. Porque, na Pessoal. verdade, é, essa, esse programa, na verdade, é para isso. É para que as pessoas possam estar ligadas, né? Com certeza. Estando um interativo na, na Bahia, no Brasil, onde tiver alguém que possa receber as mensagens de todas as pessoas, gente de longe, é elogiando porque está sabendo agora está se sentindo mais próximo de Andorinha. Muitas pessoas comentam, né? O oh, poxa, bacana, estou mais perto, perdendo próximo de Andorinha agora através desse programa, porque toda quinta-feira nós temos esse encontro. Quero lhe dar mais uma vez boas, eh, as boas-vindas, agradecer. Né, a sua presença aqui e vamos conversar aqui, né, para que o pessoal fique atenado. Muita gente já sabe quem é de mundo aqui em Andorinha, mas nós vamos iniciar a nossa entrevista com a nossa primeira pergunta. Você falar um pouco é, quem é de mundo, aonde nasceu e como chegou aqui na cidade de Andorinha. Bem, eu costumo sempre dizer que falar de Andorinha para mim é um prazer muito grande, é, porque a gente, na verdade, não está aqui só por acaso. Nós estamos aqui porque Deus terminou. E isso é maior do que um por acaso. Então, a gente é, é, está aqui desde 1982. Cheguei aqui nessa, na, na, no era município Senhor do Bonfim, no dia 23 de abril de 1982. Então, abriu agora fez 38 anos. Então, é, a gente tem amizade com todo mundo, todo mundo me conhece. Né? Como tem uma música de. Do Duque e conhece as massas e as maçãs. Então, na verdade, eu espero que Deus tenha me dado a, a divina graça de não ser uma maçã podre, que tenha prejudicado a andorinha, a sociedade andorinha. Eu espero ter contribuído com alguma coisa. Então, eu digo sempre, Rafael, que eu sou um sujeito privilegiado na terra por Deus. Por ele ter me ordenado vir para Andorinha, né, para um lugar de onde eu gosto demais, falar que eu tenho amor por aqui é pouco. Muito né? bom, mundo, muito bom. Você chegou em 1982, Andorinha ainda era município do Senhor do Bom Fim. Tem muita história né, para é. contar. Só para você ter uma ideia, essa energia que a gente está vendo aqui de Paulo Afonso, no período que eu cheguei aqui, era um motor, onde o, o operador do motor para gerar energia aqui era o Zé Bimbinho e o Guri, né? Valeu. Então, quando era mais ou menos nove e meia, nove e quarenta, eles iam desligando o motor e tal, dando sinal, a gente estava na rua, era obrigado. Jogar um papo reto tinha que ser só até nove e meia, se fosse bater, viu? Filho? É, e isso é, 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 para mim é um privilégio, poder conhecer a Dorinha dessa data, e a gente está bem. É, a, gente, a gente pode não agradar a todos, mas eu acredito eu, Rafael, eu não sei se seria a hora de dizer, mas... Eu acho que eu posso bater em toda a porta em Andorinha que eu vou ter guarida, eu vou ter abrigo. Isso para mim Isso é, é muito importante. Isso é bom. Edmundo, falando é, um pouco como você falou, chegou em 1982. Hoje, o Edmundo, ele, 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 como ele vê Andorinha? Ele vê uma, uma cidade que se desenvolveu e continua se desenvolvendo, existe muita diferença como era é, Andorinha quando você chegou, o desenvolvimento aconteceu e hoje você ainda continua, você acha que Andorinha ainda continua avançando? Rafael e a todos eu digo o seguinte, eu continuo achando o que eu vi em 82. Quando eu cheguei aqui eu sempre tive o sonho de ser comerciante. Então quando eu vim para aqui, mesmo jovem com 17 anos eu já tinha o desejo de ser comerciante e eu vi um lugar promissor. Eu vi um lugar, pessoas é, bastante amigas, pessoas que acolhiam muitas pessoas que vêm de fora. E eu tive o prazer de conhecer a Ferbaza e aquilo me encheu de esperança de saber que eu estava no lugar certo. Que eu vim para trabalhar fazendo o açude da EIT, que é abastece Andorinha, mas. Eu conheci a ferramenta e disse: Esse aqui é o lugar. E eu coloquei aquilo na, na minha cabeça e, e assim Deus preparou, porque no livro de Jó, capítulo 6, versos 8, fala desse jeito: A quem me dera, que Deus cumprisse com o desejo do meu coração. E eu senti aquilo. Eu disse: Aqui você vou ser comerciante. E aqui estou. Né? Eu vejo você colocou de mundo Santana um empresário e eu vou aqui deixar assim eu fico meu com vergonha porque eu continuo sendo um botequeiro ainda eu não vejo as coisas dessa maneira não estou aqui me diminuindo não estou aqui é, é, fazendo isso aqui para me achar não é porque eu, eu me enxergo desse jeitinho viu A humildade né continua ali é, na verdade foi um cara que chegou começou ali de baixo Sabe do sofrimento que foi para chegar onde chegou, então geralmente tem essa resenha. Não, continua me chamando de Edmundo, né? sempre tem essa, essa. As pessoas falam isso, né? Edmundo, hoje, um grande um dos grandes empresários do município, gerador de emprego, direto e indireto, na sua visão como empreendedor, Andorinha vive um momento bom na economia ou estamos vivendo momentos difíceis, ainda em virtude à pandemia? É. Eu falando aqui, todo mundo me conhece, sabe que eu não, não, não fiz economia, eu não, não estudei, eu não, não, não posso falar assim com todas as letras. Mas, por tempo, por experiência, eu digo: Andorinha passou a, assim, a fase mais difícil dos 32 anos que eu estou no comércio. Não, não, não estou dizendo que foi por conta só da pandemia. A pandemia é apenas um, um causador de tudo isso. Porque assim, Rafael. É, eu vejo o seguinte, nós não estávamos preparados. Nem o comerciante, nem o trabalhador, nem os gestores municipais, estadual e nem federal, nem médico, nem ninguém estava preparado para, para enfrentar um, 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 uma, uma epidemia, eu costumo chamar de é, uma doença invisível. Né? Ninguém estava preparado. Então, assim, inicialmente alguns, alguns segmentos. Ele foi muito assim promissor né? houve um, um, um o governo federal junto ao governo estadual ele ele ajeitou as pessoas. Eu não, não vou dizer o nome que dizem por aí não, mas ele é, colocou 600 conto na conta de um bocado de gente né? que não era deles é nosso mesmo. Foram nós que contribuímos para receber depois. Mas aí, é, é, Rafael, está difícil, o momento está é difícil. Eu vou aproveitar aqui para dizer que está difícil, não só por conta da pandemia, mas a pandemia sim, mas outras, outros segmentos na nossa cidade que não tem. Hoje, uma grande parte das pessoas, que nem hoje são cinco do mês, vão para Bonfim, porque não tem dinheiro em banco, uma coisa e outra. Claro, é evidente que já deu uma melhorada muito boa: nós temos o Cicobi, tem a Casa Lotérica e tudo mais, mas o Banco do Brasil ainda não trabalha ainda com, com todo o seu potencial. É, que a, a, que o, a, a sociedade dentro necessita, então as pessoas correm para cima do fim lá, tiram o dinheiro e lá aproveita e faz umas compras. Eu estou falando isso aqui como comerciante. Né? Eu estou falando isso como um, um, um comerciante prejudicado. Né? Isso não é coisa escondida, todo mundo que me conhece, eu costumo sempre falar, e eu tenho certeza que isso vai mudar. E isso vai mudar. Por conta de cada um de nós, cada morador. Com certeza. É, a, teve um tempo aí que a gente até teve uma, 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 uma pessoa responsável pelo comércio, a Joyce, e a gente conversou com ela referente a isso mesmo sobre o comércio. E a gente vê que a maior dificuldade do comércio, do, do, do pequeno comércio ao comércio grande, o único tema debatido é essa a falta de estruturas que os bancos hoje ainda oferecem. Pessoas que saem de Andorinha para retirar o seu dinheiro por conta da estrutura que ainda não tem. A mesmo o Cicobi chegando, mesmo Bradesco aqui, mas ainda existe essa dificuldade. Então eu acredito que isso também acaba piorando, né, Edmundo? O desemprego. O desemprego chegando. Né, por conta da pandemia, a doença e tudo. E aí vem ainda essa situação, muito, depois desse assalto que teve do Bradesco ou no Brasil. Quantos, vezes, quantas, quantos meses ficou pessoas pegando seu táxi? e indo para do Bonfim lá mesmo fazer suas compras e acabava prejudicando aqui o comércio, né? E também a situação de fecha comércio, abre comércio, fecha comércio, que também acho que acabou prejudicando muito a economia, né? É, é essa questão do do, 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 do fator fecha abre o comércio foi assim muito difícil. Eu eu fechei um dia totalmente e eu fiquei em casa o dia a tarde inteira e a minha tristeza foi muito grande porque a gente tem compromisso nós tem projetos de, de, de é, da nossa empresa nós tem um compromisso muito muito grande então quando caiu mas eu a gente respeita porque como no início da conversa eu disse que nenhum sujeito na terra de Andorinha ao Japão aos quatro cantos do mundo ninguém tem ousadia até hoje de dizer alguma coisa sobre a economia, sobre saúde, eu lhe digo nem médico nenhum até agora a gente está a mexer por falta de um de algo assim mais é, é, concreto se é se depois após a segunda vacina se a gente vai ter uma vida normal como é que vai ser eu eu vejo assim um, um, uma dificuldade muito grande por falta de de dos governantes não só do Brasil, mas do mundo. Era para estar mais unido, imbuído numa causa maior, que era desenvolver um medicamento que pudesse ser aplicado no povo e nos dar uma liberdade, pelo menos de trabalhar e colocar o pão de cada dia na nossa casa. Porque as pessoas imaginam que é de mundo está falando de, de comércio, nós estamos falando de quem abastece o comerciante que é o consumidor que passa uma dificuldade muito grande rafael eu tenho uma amizade com muita gente e eu sei eu sei o quanto tem gente por aí com muita necessidade tem pessoas que não conseguem comprar uma cartela de anador para uma dor de cabeça porque não tem o dinheiro e hoje fica mais difícil ainda porque em março do ano passado eu não sei dizer bem mais quanto era um salário mas vamos dizer que o salário mínimo seria 980 e hoje é R$ 1.080. E as coisas que custavam R$ 980 reais em março do ano passado, esse mesmo produto custa R$ 2.420, R$ 1.800. Reais. Eu estou falando de um valor mais alto, mas o, uma lata de óleo que custava R$ reais hoje custa R$ 8,900. Um quilo de açúcar, tudo ele dobrou de preço e o salário continua mesmo. As pessoas vão dizer assim: é de mundo: você tem um comércio, tem é, pessoas colaboradores com você, e por que não já fez diferente? Mas eu não estou falando dessa natureza, mas eu entendo que um salário mínimo hoje, ele hoje, ele hoje tem um apelido normal, mínimo. É o mínimo dos mínimos. O um mínimo hoje ele tem, ele tem valor de 450 conto. Então, assim, é muito difícil. E os nossos gestores do, do, do governo é, federal até chegar aqui, eles não são totalmente responsáveis por isso, não. Mas as grandes empresas, é, as grandes mesmo, então é, é, é na verdade um conjunto de pessoas que são capitalistas demais e alguém pode até ligar e dizer assim Edmundo tu não é capitalista não e como é que tu está onde tu chegou mas eu nunca deixei de, de dizer que o mínimo não pode ser menos do que o mínimo hoje a gente hoje tá feio viu então assim é, é preciso que o Edmundo diga isso e uma grande parte da sociedade é, entenda que não depende só de uma pessoa só. Nós temos que dar as mãos. Nós temos que, na verdade, é, no Salmo 133 fala que, na verdade, que o comboio suave é que os irmãos vivem de união. Então, infelizmente, está faltando nós praticar. Nós estamos lendo, nós estamos sabendo, mas não estamos exercendo. Verdade, vou Bem explicado essa questão da união. E uma coisa que é a próxima pergunta até que eu vou falar para você fazer para você é, é além, além de, de, dessa união é preciso também ideias e sugestões porque a crise chegou o aumento chegou o salário congelado como você falou toda essa situação aí eu lhe digo aí eu lhe pergunto o Edmundo como empreendedor como uma visão de empresário né é, hoje qual seria uma ideia que Edmundo poderia passar até mesmo para um comerciante, até mesmo para um gestor do município que possa estar tá, tá assistindo, um secretário ou até um pequeno comerciante que está aqui nos assistindo nessa noite. É, falar, além da União, né, o que, que deveria, qual era a visão do Edmundo para a gente vencer e melhorar a economia do município, né? E até mesmo vencer, porque vai vir uma grande e também, uma grande crise agora é o pós-pandemia. E a gente sabe que a situação é um pouco delicada ainda. Então, muita gente hoje. Qual seria a sua ideia? Uma ideia que você poderia passar para a Andorinha nessa situação pós-pandemia? Além da união que você falou muito bem agora. É, Rafael, é assim: é, é meio complicado porque é, eu eu falei anterior da questão do capitalismo né e às vezes a gente fala de um de um assunto e que às vezes a gente não tem nem um conhecimento para é, distribuir para que as pessoas possam entender mas para a gente melhorar o, o nosso o nosso município né primeiro eu acho que é, o, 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 os gestores eu não estou aqui é, culpando nem quem passou a primeira vez como gestor de Andorinha, e nem o Renato, que é o atual. Mas a gente precisa de estar mais imbuído com as pessoas que possam dar novas ideias, como você falou. Nós desperdiçamos o couro em Andorinha, dos animais que são abatidos. Nós desperdiçamos todo um umbu que é, é, é do nosso município, que não tem sequer um, um, um quilo de popa em canto nenhum é, do nosso município que isso pode gerar emprego e renda, é, na verdade tem um monte de associações que tem um, um de Andorinha que tem um bocado de, de rapazes, moças, senhores que fizeram curso de, de é, de defumar de carnes de caprinos e ovinos, que pode ser, na verdade, imbuído, mas para isso tem que ter um apoio. Mas as pessoas ficam quietinhas, achando que não vai receber apoio. Mas se mostrar seu trabalho para uma Câmara de Vereador, para o prefeito, para o comércio de Andorinha, é, cada, um, cada um que tivesse a boa vontade de desenvolver estaria aqui. Porque, na verdade, Rafael, ninguém pode ajudar a ninguém se não vê vontade de cada um. Porque você não vai tirar um vai tirar um pouquinho do seu, eu do meu e os demais para ajudar alguém que não quer nada. Então, às vezes, eu fico imaginando isso. Então, a gente tem um açude aqui, é, coladinho aqui em Andorinha, 10 quilômetros, onde poderia ser utilizada aquela beira de açude para é, ser incentivado a plantar bastante verduras e tal, para que a gente não precisasse de, de sair de Andorinha. Né? Então, assim, eu acredito muito que Andorinha tem um potencial muito grande. Mas não tem. Eu costumo falar assim, que Andorinha é a sétima maravilha da Bahia. E eu ainda insulto alguém, eu ainda insulto alguém a dizer assim, Edmundo, por quê? Andorinha tem, tem um potencial enorme de uma criação de caprinos e ovino que as pessoas nem sabem. Mas segundo o último levantamento que foi feito no município de Andorinha, é, tem mais ou menos aí 21 mil. Cabeça de, de, de caprinos e ovinos. Quer dizer, isso dá para cada um, um habitante comer um, se fosse dividir hoje. Não um seria assim? Mas quem é, a so, socialmente falando, é pequena é uma pouca, um pouco número de pessoas que sabem disso. Então nem valoriza. Mas os cabas vêm de fora, vêm de São Paulo, não sei de onde, buscar ânimo aqui. Mas para gente Falar mais de outras coisas? Só para você ter uma ideia. Hoje, se você ligar para é, Palmas no Tocantins e falar qual é o estado do Nordeste que tem uma, uma, que é bem representado quando se fala na criação de caprinos e ouvindo, é Sergipe. Mas o sergipano vem comprar todinho aqui, é nós na Bahia. Aí a Bahia cria, Sergipe compra e o nome lá fora está. Do Sergipe. Não tô, eu não estou triste, não, porque Sergipe é um, é um sertão nordestino, onde a gente tem um orgulho muito grande. Como eu sempre digo, eu não sou brasileiro, eu sou nordestino, com orgulho, mas okay. eu acho que está faltando um bocado de gente levantar uma bandeira e dizer assim: eu também sou nordestino, eu também posso ajudar, incentivar. Não precisa o cara botar a mão no bolso para incentivar, não. Precisa ele ter ideias, ideias sólidas, e ter alguém que possa receber essa ideia e fazer com que ela sobreviva. Muito bom. Gostei aí. Principalmente na parte que envolve o açude, né? Você tentar sugar o bastante ali daquela riqueza ali seria muito bom mesmo, viu, Ademudo? Principalmente na parte de irrigação, com verduras e tudo mais. Acho que seria uma coisa que tanto os gestores como as pessoas poderiam estar tá, é, tá influenciando, né? Fazer um, algum plano de influenciar as pessoas para tentar explorar aqueles, aquelas terras que estão ali próximas. Muito bom mesmo. Edmundo, é, vamos falar agora também sobre, sobre é, falamos sobre a sua visão. É, o Edmundo, é empreendedor, o Edmundo, é empresário. Qual foi o seu maior desafio que você encontrou como empreendedor, aqui, principalmente aqui no município de Andorinha? É, eu, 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 eu li essa parte hoje e eu fiquei imaginando assim. Mas eu trago, eu trago no, no, nas minhas veias. O desejo de ser comerciante. E dentro desse, desse desejo, dessa vontade, desde 1976, quando eu saí do Pernambuco para a Bahia, eu tinha 11 anos de idade e eu já saí com um desejo de lá de ser comerciante. E eu eu, é, de uma maneira ou outra, eu perguntava a Deus, Senhor, eu será que eu vou ter, condi será que eu vou ter condição de ser comerciante um caba que, que tem um, um pai e uma mãe, onde a condição é muito pouca, que nem uma casa, uma casa própria não tinha? Mas eu eu ouvi a Deus, eu procurei ouvir Ele. Então, assim, quando eu quando eu comecei em Andorinha, e quando alguém também me fez uma proposta para iniciar o comércio, é, eu Coloquei primeiro um armarinho em um Andorino, em 1988, é, com sociedade, com a Aninha, filha da, da dona Rosinha, mas do Delmiro, que foram pessoas que me ajudaram. Né? E, e que a Aninha é a esposa do Bico. Né? E aí é, eu disse, eu, eu realmente, eu, nós tínhamos um armarinho e tal. Eu disse, rapaz, esse negócio vai dar certo. Mas, por algum, algum motivo, a gente teve é, motivos não ruins. Eu... Eu estava com desejo de trabalhar na FEBASA e ela comprou a minha parte que era pequenininha e... mas já fiquei com isso. Mas eu, o que eu quero dizer para você, Rafael, é que eu eu encontrei muitos desafios, mas eu sempre procurei ouvir uma voz, uma voz de Deus e isso me motivava, me motivava todos os dias. Então dificuldade eu encontrei, eu encontrei dificuldade que às vezes eu, eu, quando eu comecei no comércio, eu não tinha condição de comprar um carrinho de mão, não podia abrir uma conta bancária, mas eu encontrei alguém para me emprestar um carrinho de mão, eu, empreste... eu consegui, teve alguém que me emprestou uma conta bancária, assinou os as 20 folhas de cheque e me entregou. Você vê que eu não, eu não posso reclamar, dizer é que eu tive dificuldade. E... Então foram assim, então foi indo, eu... Deus colocou um monte de gente na minha vida para que eu pudesse continuar sendo comerciante, mas eu posso dizer para você que em 1996 para 97 eu passei por uma dificuldade muito grande que todo homem em andorina que tem a minha idade e mulher sabe. Eu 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 vendi um, uma, uma gestão no período e ficar difícil, não conseguir me pagar e tal, e eu fui à falência. Então esse foi uma coisa assim muito difícil na minha vida, mas foi no dia certo, na hora certa, porque foi um período que eu ainda era mais jovem, eu ainda estava com a batata da perna, como eu costumo dizer, que dava para correr até ser o do bom fim de pé. Se fosse agora, malmente, eu ia na barraga da Loló, né? para quem conhece, entendeu? Mas foi num período legal e eu encontrei, na verdade, um Deus poderoso que me deu força, encontrei pessoas assim, muito especial que me ajudou no momento certo e uma visão que o nosso Deus nos permitiu a mim. Então, eu, mesmo, numa dificuldade muito grande, devendo muito e tal, pensei de, de fugir para Tocantins. E eu me preocupei, porque eu nesse período só tinha dois filhos, e eu fiquei com medo de, num período de escolar, alguém perguntar aos meus filhos, rapaz, e, e, e quem é teu pai? E, e eles terem vergonha de dizer que era de mundo. E aí eu recuei, não recuei por gosto não. Eu recuei por uma boa causa, para que eu pelo menos até hoje, Rafael. Eu acredito que a minha família, meus filhos, minha esposa, não tem vergonha de falar de mim. E aí foram essas Bom. coisas que me motivaram. Então eu só tenho a agradecer a Deus. Eu não tive dificuldade nenhuma não. Eu nunca tive dinheiro. Eu sempre devia, mas eu sempre eu sempre vi uma grande luz, eu sempre Deus me me, me, me preparou para a gente poder dever, mas com a condição de pagar. Né? E aí isso eu não posso reclamar a Deus de jeito nenhum. Muito uhum. bom. Geralmente tem é, desafios, eles sempre vêm, né? Mas junto com o desafio, Deus sempre manda uma solução, sempre manda pessoas boas, que foi no caso seu, e acredito que de muitas pessoas aí que sempre, como ditado, né? Deus nunca dá um frio, é, ele só dá o frio conforme o seu cobertor. Né? É um ditado bem interessante. É, Edmundo falando um pouco, voltando um pouco sobre o tema pandemia. É, o Edmundo também como cidadão e também como empresário. Falamos um pouco sobre esse tema anterior, mas vamos voltar de novo. Você achou o que qual, qual o seu posicionamento é referente a essas normas que principalmente o governo do estado fez nessa questão de fechar comércio? Você achou que isso passou dos limites? Qual é a sua posição como Eu quero que você se ponha como cidadão e também como o empresário, como o empreendedor? Rafael, é o seguinte: nós falamos um pouco atrás aqui da pandemia, e eu me posiciono sempre na condição de dizer que ninguém tem o conhecimento de parar ou continuar, entendeu? Mas eu acho assim: nós tivemos alguns resultados positivos quando parou. Teve algum exagero, aquela coisa todinha. tinha algumas, algumas autoridades que passavam do limite e tudo mais, mas isso era, é porque o homem, quando tem um pouquinho de poder, ele quer usar de maneiras diferentes. Mas eu, eu, eu acho que, que foi louvável um período ser fechado, repreender, porque senão tinha morrido muita gente em Andorinha. Hoje, se nós pegarmos... Só as nossas mãos aqui, cinco de uma e cinco de outra, talvez foi o que morreu em Andorinha, numa, numa cidade onde tem uma quantidade de, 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 de moradores é, da zona urbana e zona rural. E isso para nós foi um ganho muito grande. Teve alguém que foi lá e parou, não, mas teve momentos que, que a gente ficou chateado e tudo mais, mas com o passar dos dias a gente foi entendendo que foi o melhor. É, eu, eu não sei se, se vai haver uma, uma, uma conversa para que nós voltemos a falar sobre isso, mas quando se fala do, do, dessa atitude de voltar muita coisa agora, sem... sem uh, tá todo mundo tomado a segunda dose, do mais velho ao mais novo, eu, sem entendimento nenhum, cientificamente, falando de saúde, eu não tenho... Eu não concordo, eu acho que as coisas teriam que... dava para ir se eu tivesse autoridade para dizer eu não começaria a aula de forma nenhuma eu não sei se isso vai beneficiar alguém, né, tendo aula ou não. Por isso eu não posso falar sobre isso, porque eu não entendo de política. A política pública. Eu não sei se voltar às aulas, isso vai beneficiar individualmente a, a política pública, mas eu sei que o, o alunado ele precisa de, uma, de, de aulas pres, é, presencial, porque aprende mais. Isso, claro é evidente, que eu sei que é, mas... Eu acho que que de outubro em diante, quando quando passasse quase que todo mundo já tivesse tomado a, a segunda dose e os jovens a primeira, mas eu discordo assim de começar, Rafael e a quem nos está ouvindo pela segunda fo a, a segunda forma. Como é que os professores estão imunizados, vírgula que não é imunização total e os alunos não? E os alunos têm pai, têm mãe, têm avô, têm tio, têm amigos. Então, tá lá os alunos é, indo e voltando, na verdade, e, e podendo estar se contaminando, porque o seu professor já, não, já, já está livre do, da, da segunda dose. Então, assim, eu estou falando de uma coisa coletiva. Eu não estou individualizando, ciclando fula, não. Eu estou dizendo que tinha que estar todo mundo. Aluno com a primeira dose, professor com a primeira dose, e assim sucessivamente. Enquanto isso, eu acho que tinha que ser respeitado. Porque o jovem, não é porque eu tenho um filho com, uma filha com 17 anos, outra com mais velha. E não, não, eu estou falando dos filhos de todo mundo. Então, assim, eu acredito que não era momento, não. Mas quem é de mundo? Nem estudar, não estudou. Agora está dando uma, a sua opção. Agora, eu, na a minha opinião, não. Só depois de, dos jovens, todo está, pelo menos, com a segunda dose. Muito bom. Edmundo, você é um empreendedor, gerador de muitos empregos aqui, tanto diretamente como indiretamente, falar isso ao vivo, porque é, merece até você dizer, ah, fico um pouco bem sem jeito, mas isso é a realidade, que graças a Deus, Deus lhe deu a sabedoria para saber aplicar bem, gerenciar suas coisas. Mas a pergunta é o seguinte: quais as ações que hoje, Edmundo, você vem desenvolvendo agora, para que o ano que vem seja diferente? Tipo, é, a, rede de, a rede de investimento de Edmundo. Tem feito o, o que tem que ser diferente o ano que vem, porque assim, acho que quem faz o município não é apenas só o gestor, o empreendedor também ele faz a, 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 as coisas evoluir a cidade crescer, a cidade desenvolver. Então, Edmundo, tem projetos futuro, tem coisas boas aí que pode vir para o um ano que vem, sabe? Vendo aí que o Isaac está lá em Salvador, está estudando, breve vai retornar. Creio que o desejo de, do, do pai e o desejo do filho é que venha também é, exercer dentro da cidade. Qual é o seu objetivo, qual é o seu projeto mesmo para que, o um ano que vem, essa, é, venha novidade e a Andorinha fique sabendo? Porque, como eu digo, né, a Ferbasa é. tem uma participação, todo mundo tem uma participação para o desenvolvimento da cidade. É, Rafael, é o seguinte, nós, nós temos um novo segmento, que é eu posso dizer que agora, de um ano e pouco para cá, que é o Edmundo Agro, que é uma farmácia veterinária com com uma casa de ração, com núcleos, com ração assim específica para determinados animais, coisas que na verdade nós já temos uma linha assim bem mais adiantada que talvez o Senhor do Fim não tenha ainda, né? Tem veterinários que vêm de Petrolina para Andorinha e diz que Petrolina não tem. Então assim, eu, eu fico eu fico muito contente porque, na verdade, é, era um projeto meu bem antes de saber que Isaac ia fazer é, medicina veterinária. E também, agora, no, no começo do ano, nós estamos com mais um novo empreendimento que é, na verdade, móveis. Né? Eu não sei se você conhece. E Sim. isso é para que a gente possa, na verdade, ir diversificando a, a, a nossa empresa, para que a gente possa ir degalgando aos pouquinhos e também. A gente tem um, um empreendimento que já vem, tem seis anos, mas a gente, agora em dezembro nós conseguimos 50% do, ou mais de um, de, da documentação, que é uma licença ambiental, para a extração de um, de, um, de, um, de um produto no nosso município, que também é mais um empreendimento de grande importância para, para não só para mim, como, como um gestor, mas também para o município, que vai ganhar também com isso, para a Bahia, porque vai gerar emprego e renda. Então, é assim. Então, essa é a expectativa. Eu tenho 58 anos de idade, mas eu não me sinto um sujeito ainda pronto para parar. Eu não, não é assim. Muito bom, muito bom. E interessante porque, quem, como eu disse, né, quem faz a cidade são também o próprio cidadão, o próprio, o próprio empresário que vai fazer. Então, assim, é, fazer que a população é, deixe de, de, de ir à cidade sendo do, do Bom Fim para procurar ali a farmácia veterinária, para procurar o um móvel, para procurar uma teleconstrução, para procurar sede ou qualquer outro segmento, ou, ou, outro outro setor. Isso vai fortalecer o município porque você vai ter a oportunidade de gerar mais emprego. A, a o funcionário vai ter como gerar um emprego, porque vai ter que pro, pro contratar uma empregada lá para cuidar da casa enquanto estiver lá trabalhando lá dentro do investimento. Então tudo isso vai ser uma corrente que o município só vai ganhar, as pessoas só vão ganhar, né? E é, eu eu já falei um, um bocadinho, quando eu estou falando agora dos empreendimentos agora, do, dos nossos projetos, é, é, quando se fala de Isaac, nós, nós, tem, nós temos um projeto de, de montar, na verdade, uma central para é, inseminação, para transferência de embrião, para vender seme, para fazer alguma coisa assim, para valorizar mais o nosso município. E eu tenho certeza de uma coisa, que qualquer cidadão... Que mora em Andorinha, que quer ver o melhor, o melhor de Andorinha, vai nos ajudar, como vem ajudando no supermercado, material de construção, farmácia veterinária, móveis e os demais. Porque eu tenho certeza que Andorinha é, tem pessoas muito inteligentes e que tem pensamentos assim, progressistas, que realmente vai mudar. E eu acredito demais. Que 2021 vai haver uma mudança muito grande, viu, Rafael? Em, em todo mundo, no consumidor, no comércio, na indústria, em tudo. Porque o homem está entendendo que cada um tem que se levantar com as suas próprias pernas. Não pode esperar do governo federal, governo estadual. Porque precisamos de esperar de governo estadual, não, federal, estadual e municipal hoje é, são os encargos sociais, são os impostos. Que é grande demais. É, vocês que só são consumidores, que não têm esse conhecimento, na verdade, é, um, é uma das coisas que mais atrasa um país. Nós não temos um, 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 uma, uma carga tributária normal, não. Nós somos anormais. O comerciante, a, indú, a indústria, é, é, eles, nós, nós somos heróis para suportar uma carga tributária dessa e andar. Eu costumo dizer nos bastidores assim quando converso com, com minha esposa com alguém eu digo eu, eu não tenho um adversário comercial se falando do menor ao maior o, o menor tem uma, um grande adversário e o maior do mesmo jeito é o governo são a carga tributária que são nossos concorrentes não o governo é nosso sócio majoritário com a carga tributária isso para mim é uma vergonha num país de tanta gente trabalhador, tanta gente alegre, feliz, não tem enxergado ainda e obrigado por uma carga tributária menor. Você a partir de hoje, Rafael, eu estou lhe fazendo um pedido no meio de comunicação sua, não deixe de bater nisso não. Sim, sim. É, eu vou falar aqui de um, de um negócio que eu não entendo, que eu nunca, eu só andei no Brasil e da Bahia para o Pernambuco até o Pará. Eu não conheço outro lugar, não sei se esses três lugares, e muito pouco ainda. Mas dizem que nos Estados Unidos, um, um camaro custa, vamos dizer, 200 mil. 200 mil real. Então, o, o emplacamento dele bota em cima de uma balança e pesa. Segundo eu vi dizer, antes da pandemia, que estava em torno aí de 175 dólares no emplacamento, no licenciamento do carro desse. No Brasil, o cara compra o carro mais popular que tem, e eu nem vou dizer quanto é, 3%. Se for 40 é mil, velho, vai dar quanto em dinheiro? 2% vai dar quanto? Então, a carga tributária nossa hoje é quem deixa de, do, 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 da indústria, do comércio, é, empregar mais, investir mais. São essas coisas. Não se falando que tem uma coisa por detrás das cortinas que são a desonestidade. Mas eu não sei onde ela mora. Mas eu sei que existe. E se o cara perguntar a mim, eu digo, bicho, se eu estiver sendo desonesto, tu me acende minhas lamparinas, que eu deixo de ser desonesto. Agora, eu lhe digo com toda certeza, isso é um ponto fundamental no comércio. Mas, antes de terminar essa minha fala, eu quero dizer o seguinte: Deus ele é maravilhoso e misericordioso. E ele sabe a minha necessidade a tua e de todos que estão nos ouvindo. E quando nós falamos seriamente, de alma mesmo, as nossas necessidades, com certeza ele cumpre. Mas eu eu, eu, eu digo que sou privilegiado, porque é sou mesmo. Na verdade, é, eu tenho uma equipe em casa, minha esposa, meus filhos, entendeu? Que na verdade são pessoas que carregam tudo isso. Não sou eu o mentor de tudo isso, não, Rafael. Ali está a Lúcia, ali está meus filhos que me incentivam com, com os estudos e tal, que me faz estar assim. Eles são o responsável tudo isso. Por todo o sucesso nosso são eles. Não, mas, não é só o Edmundo, mundo, né? Não. Existem pessoas é. por trás que. Mas eu, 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 eu não poderia deixar de, de falar sobre isso, mas eu quero dizer o seguinte: eu digo a meus filhos assim: agradeça primeiro a Deus e depois ao povo de Andorinha por tudo que nós tem. E eu estou tendo a oportunidade que eu não tive antes. Isso aqui eu não poderia deixar de falar. Isso eu agradeço a Deus, primeiro. Mas a condição material eu agradeço ao povo da Andorinha. Mas eu digo a você: a minha família são importantes demais. Eu não estou aqui dizendo importância para ganhar, ganhar é, é bom por isso, não estou falando sério. Eu costumo dizer que eu não trabalho, não. Eu só converso. Eu só estou lá de conversando. Então, tem as pessoas importantes. Para acontecer tudo isso, os investimentos, tudo isso eu lhe digo. E eu, eu lhe digo, tá lá, Lúcia, ela é, é guerreira toda, ela não é só aquilo que vocês vê não. É muito mais. Viu? Muito bom. E muito bom essa última palavra do Edmundo, né? como a gente sempre fala, que o nosso o nosso intuito aqui é fortalecer, é passar para o pessoal de Andorinha tudo detalhado sobre Andorinha. Sobre, é um programa praticamente 100% Andorinha. Cada dia que eu trago um convidado, a gente sai um pouco até mais alegre, mais contente pelas palavras que são direcionadas ao povo de Andorinha. Então, está aqui, é, até parabenizo, Edmundo, pelo seu, pro, seu, seu pronunciamento em falar, em agradecer, né, que tudo que hoje tem, que, o, o crescimento o desenvolvimento que Edmundo teve aqui na cidade de Andorinha, de como chegou e como está hoje, é muito é, é, é muito gratificante ao povo de Andorinha. Então, isso é uma satisfação e tanta, viu? É, Edmundo, agora vamos para... Vou levar você agora para outra linha de conversa. Hoje, como o programa, acho que você viu lá o cardzinho, é um programa também especial, Dia dos Pais. Você fala, fala muito em família, fala muito no, no, sobre seus filhos. E eu quero a pergunta primeiro, para a gente ir nesse direcionamento, é o seguinte. É, agora, falando como um pai, a paternidade sempre foi um sonho na vida de Edmundo? Foi, Rafael. Eu não tinha juízo, não, quando eu pedia a Deus. Eu dizia que queria ter uns 10 a 12 filhos. Porque eu não sabia a responsabilidade de educar um filho. Não era dado comer, roupa, calçado, e tudo, não. Mas, glória, graças a eu dou a Deus por eu ter cinco filhos. Né? Eu tenho cinco filhos. Então, isso é um privilégio muito grande para um homem na Terra. Né? Então, mas, eu vou, eu, eu, eu vou começar, assim, de maneira, de maneira como eu fazia antes. Eu chegava numa reunião, eu pedia primeiro ao pessoal de bicho, eu tenho dois filhos, eu tenho três filhos. Quando vocês verem eles fazer algo errado, me ajude. Ou diga a mim, ou diga para eles não fazerem. E agora eu estou tendo a oportunidade de dizer para uma, uma, grande, uma grande multidão. Quando vocês verem meus filhos fazer algo de errado, ajude a eles. É? Ver seus filhos, né? É. Você sabia que tem uma surpresinha pra você aqui, hoje? É. Estamos... <laughs> é. Então, então eu, eu, eu digo sempre, eu me meto nos filhos, do, eu me meto n, n, numa coisa errada dos filhos dos outros, uma coisa outra. Até a Lúcia não acha muito legal, disse que eu, qualquer dia esse eu vou. É, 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 ouvir o que eu não gostaria de ouvir. Mas quando eu vejo o filho de um amigo meu, eu vejo um filho do, de Andorinha, eu vejo ele fazer algo assim que não é legal, porque eu tenho tanto amor ao pai dele, a mãe, o avô, todo mundo, e eu não falo com ele, não, eu não me aguento. Vou lá, chamo o Particulado de Gord. Hoje eu vou falar com você. Não vou falar com seu pai. Mas não torne novamente, não, porque isso é feio. Eu acho que eu já recebi uns conselhos, é. eu também. Então, eu acho que <laughs> alguma vez lá no mercado, ali para ali, acho que você já me é. chamou. Estou então isso... tentando Outra... lembrar aqui, mas é. acho que já. <laughs> Outra coisa que eu, eu, eu vou falar para os pais: é... o que eu digo para meus filhos? É... Não perca seu filho para nada. Não perca seu filho para o álcool, nem para droga, nem para nada. Vá buscar todos os dias. Eu Rafael e, e, e os telespectadores que estão ouvindo hoje, eu Isaac saía de casa e eu fazia durante a semana eu, eu deixava armazenando quantas ligações eu fazia para ele, 90, 80, cento e poucas ligação. Onde você está e com quem você está? E eu não sei se isso funcionou mas até os meus olhos até o mundo dos meus olhos enxerga e eu faço com Yasmin eu faço com todo mundo os filhos de faço com tarim ainda hoje eu vejo quando eu, eu lii você está onde então é, é, eu, eu quero dizer, eu, a mensagem que eu quero dizer para os pais é que vocês não podem de forma nenhuma perder os filhos de vocês nossos filhos para nada que não prestem brigue até o último até o último sangue que tiver no seu corpo para defender seu filho porque ele é, é você amanhã ele é o projeto de sua família o projeto de Andorinha o projeto do Brasil olha aí rapaz bacana irmão Edmundo Edmundo é, falando sobre os pais falando sobre os seus filhos aqui é, a gente fica até contente né porque a família né a família ela é tudo né a família ela é a base para tudo hoje até para onde você estiver, a família é a base para esse crescimento, para esse desenvolvimento. Tudo no, tudo hoje começa pela família. E nós temos aqui um surpresinha para você. Nós temos aqui uma. Deixa ele falar, é, ele vai falar. Eu, eu, eu esqueci, eu, eu sei que vou esquecer de falar de, de um monte de pessoas importantes na minha vida. Sim. E o quanto eles foram importantes para a minha vida material também. Mas também na vida espiritual, uma porção de gente. Mas eu não poderia deixar de, de falar assim, da questão do pai, da mãe, dos meus porque Andorinha conhece meu pai, conhece minha mãe, conhece minha família e tudo que eu, eu e tudo assim que eu sou, que não é muita coisa, eu agradeço a meu pai e minha mãe, porque eles buzinaram no meu ouvido o tempo inteiro, disseram que eu tenho que respeitar, menino, anão, caba grande, preto, branco, banguelo, rico, pobre, sem distinção nenhuma social nem cor. E, e eles falaram tanto no, no meu ouvido, eu carregando água lá no, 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 na Serra do Araripe onde eu nasci, né? E isso ficou entranhado na minha cabeça, e é assim que eu entranho as minhas coisas na cabeça dos meus filhos. Eu digo que eles não, se eles não forem pessoas normal, o culpado sou eu de tanto falar, falar de tudo. E eu falo com meus filhos, e quero que todos os pais tenham essa liberdade, eu falo no popular com meus filhos. Eu não fico falando cientificamente das coisas. Ai, não, eu falo é direto. Eu digo a oh, minha filha mais nova, ó, oh, não mora com cabo, agora tenha cuidado. Porque a conversa é assim, ele quer, eu não, aí não, eu, não, eu, é assim. E se eu tiver, eu não tenho isso. Eu sou um cara bem popular, graças a Deus, eu sou sertanejo. Muito bom. Gente, vamos lá, v vamos para algumas homenagens aí dos filhos que, de Edmundo que mandou uma mensagem para ele aqui, ele que está aqui no nosso programa especial Dia dos Pais, né? Já deu uma aula muito bacana, tanto de otimismo, né? é Edmundo não sabia não, isso era surpresa. É, tanto no otimismo como também em empreender, né? Ideias, mas vamos aqui agora falar um pouco sobre família, sobre a sua família. Solta aí firme. Oi, paiinho, meu lindão, como eu gosto de chamar. Passando aqui rapidinho para te prestar essa singela homenagem, para dizer o quanto que eu te admiro, o quanto eu tenho orgulho do um homem íntegro, honrado, generoso e cheio de qualidades que o senhor é. é. Eu agradeço a Deus todos os dias pelo privilégio de ser sua filha. É... Se um dia eu conseguir ser metade do ser humano que o Senhor é, eu já serei a mulher mais realizada do mundo. O Senhor é minha fonte de inspiração e eu te amo demais. Nunca esqueça disso. Feliz Dia dos Pais, feliz vida. Que Deus prolongue os dias de vida do Senhor na Terra para que assim eu possa conseguir compartilhar de tantos outros momentos ao seu lado. Te amo muito, muito, muito mesmo. Feliz Dia dos Pais, meu amor. Oi, meu nome é Darleide. Primeiramente eu quero dizer uma coisa, dizer assim, que pai não é aquele que faz, que põe no mundo. Pai é aquele que cria, que dá educação, que ensina o caminho da vida. Pai, acima de tudo, é aquele que dá amor. É por isso que eu quero é, agradecer muito ao meu pai, aquele que me criou. Que me deu sempre amor, carinho e aquele que eu me inspiro todos os dias para dizer para ele que eu desejo tudo de bom, não só no dia dos pais, todos os dias, porque todos os dias é o dia dele, um feliz dia dos pais para ele. Oi, pai, tô aqui de longe gravando esse vídeo para reafirmar o orgulho que eu tenho do homem que o senhor é, do pai que o senhor é para mim e para os meus irmãos. E dizer que o senhor é e sempre foi inspiração para todos nós. é Um abraço, logo, logo eu estou aí. Feliz dia dos pais. Oi pai, feliz dia dos pais. É, passando aqui para desejar o senhor um excelente dia. Que o senhor é um, um homem que eu estou seguindo sempre os conselhos, os ensinamentos. Como lidar com as pessoas, eu estou seguindo bastante isso com o senhor. É, como eu já tinha dito senhor assim uma vez Que eu estou seguindo os mesmos passos que o Senhor é, Eu quero continuar Para me tornar pelo menos a metade do homem que o Senhor é Então eu agradeço demais Por tudo que vem fazendo E pelo que já fez na minha vida Por tudo mesmo E dizer que o Senhor não é somente um, um pai para mim É um amigo, é um irmão E na verdade é um confidente e eu queria estar aí para dar um abraço no Senhor, pena que a distância e a distância não nos impede de, de ter esse contato. Mas muito em breve eu tô aí para gente dar um abraço e conversar. Beijo para viu? Um grande abraço e um beijo. Feliz Dia dos Pais, paiinho, Estou passando aqui para te parabenizar pelo pai incrível que o Senhor é. Pelo ser especial, carinhoso e cuidadoso com a gente. Por ser a nossa fortaleza, o nosso colo de consolo. Eu queria muito estar aí pra te abraçar, te beijar. Mas estou aqui realizando o nosso sonho. Sinta-se abraçado, beijado. Eu te amo demais, demais, demais. Beijo. Muita emoção, né, Dilmuda? É, Rafael. Muita emoção. E é, vocês agora conseguiram. Dá o golpe certeiro né? é porque meus filhos são especial mesmo porque eu Feliz dia dos pais, pai estou passando aqui para te parabenizar pelo pai incrível que o senhor é pelo ser especial, carinhoso e cuidadoso com a gente por ser a nossa fortaleza o nosso colo de consolo eu queria muito estar aí para te abraçar te beijar mas estou aqui realizando nossos sonhos, sim... cintando os portas e portões para o sucesso de cada um deles. E eu me curvo somente a um, ao meu Deus, ao nosso Deus, por dar essa oportunidade a eles de que, enquanto eu tanto almejei a poder estudar, mas eu estou me realizando em cada um deles. Muito bom, né? Temos mais vídeo? Não, né? Olha, Edmundo, aqui também tem vários comentários aqui também no chatzinho aqui. Nós estamos com uma nossa audiência bacana. As pessoas aqui assistindo aqui. Temos aqui é, Hélio Ferreira Carlos. Ferreira Carlos. Valeu, Edmundo. Edil, Edilana Ramos. É isso aí, seu Edmundo. Representa a Agro. Isaac Santana, tem orgulho imenso. Claudiano Souza, abraços, meu amigo Edmundo, em nome de toda a família Jonas Matos. Leandro Coelho, seu Edmundo é um ser humano referência em Andorinha e muitas pessoas deveriam espelhar nele porque ele trata todos da mesma forma. Tanto faz ser rico como pobre. Marinal de Oliveira, grande Edmundo, Edmundo, grande homem. Andorinha tem sorte de ter esse ser humano. Não tenho palavras para falar dessa pessoa simples, humilde e de grande coração. Parabéns, irmão. Valdísio Lacerda, Araripina mandando a brasa no papo reto. André Guimarães, grande Edmundo, pessoa simples e amigo, e junto com essa, com a sua esposa Lúcia, ajudando o crescimento da nossa andorinha Adriana Alves, grande amigo Edmundo, abraço. É, Yasmin Santana, orgulho demais desse meu pai, meu coração fica apertado de saudade. É, Valdísio Lacerda, obrigado, meu querido amigo, vereador Jair Eduardo pelo reconhecimento. Adriana, o Valdísio. Aí meu primo Edmundo, toda gratidão por ele estar sempre me apoiando como amigo, como conselheiro e principalmente como primo. Darley de Ribeiro, esse homem é nosso exemplo, gratidão. Van Araújo, Edmundo, grande homem, humilde, que Deus continue abençoando grandemente. Vanessa Santana, orgulho do meu tio e padrinho, meu segundo pai, respeito e admiro muito. Maurício Lopes, Edmundo Damião de Santana. Cabra Bom, tem meu respeito e admiração, um grande abraço. Novaes Oliveira, esse faz parte da minha família. Amanda Silva, é, botou uma carinha aqui de uns coraçãozinhos. Marlinda Carvalho, Edmundo, amigo de longas datas. Tem história na nossa cidade. É, Carlos, Carlos, parabéns para meu tio Edmundo, Carlos Eduardo, filho da Marli. José Custódio de Souza, boa noite. Na cidade Vizinho Auá, tem uma fábrica de doces de umbu. Já fazem até cerveja de umbu. Já estão exportando todos os produtos. Você está certo, meu, meu amigo, na sua opinião. Olha aí. o Mello, Edmundo, Edmundo, pessoa do meu agrado. Deus abençoe imensamente. É, do Avelar, meu amigo, quero através desse programa dar um grande abraço nessa figura do meu do meu agrado, amigo Edmundo, pessoa séria, que aprendi a gostar ainda. A gostar. Ainda estou em Imperatriz Maranhão, grande Avelar. É, tem muitos comentários aqui viu, Edmundo? Claudiana Caiane é, Carvalho, esse cara tem meu respeito Claudiana Maria Edmundo, parabéns grande empreendedor Fabrício Santos de Lima, parabéns grande Edmundo, Damião de, San, Damião de Santana, esse homem já me ensinou muitas coisas desde a minha infância Gabi Alencar Edmundo, abençoado por Deus Frank Eric, acho massa a simplicidade do senhor Edmundo é, um homem admirável pela sua história de vida, de muito sucesso e empreendedor, Há muito comentário aqui, viu, Edmundo. Aqui ainda tem aqui, temos aqui mais Valdir Duarte, o miúdo, me deu muitos conselhos bons, <laughs> Claudiano. Que homenagem linda a seus filhos, é né? muita gente aí, meu compadre. Você tem o meu respeito, Joelso Pereira. Muita gente, nós estamos aqui com a audiência, inclusive quebrando um recorde de audiência aqui, Edmundo. Muitas pessoas aqui, praticamente mais de duas horas de programa. E as pessoas aqui atenado aqui muito um público muito bom aqui ouvindo um pouco da sua experiência da sua história de vida isso é isso é gratificante né mundo muito bom né é, rapaz olha é, a gente não tem não tem noção é, do que é você a, a gente não tem noção no meu caso eu não tenho noção nenhuma de, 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 de entender um, um negócio desse agora eu não poderia não, não poderia não posso deixar de de abraçar cada um andoriense, cada um uma pessoa onde estiver nos ouvindo, nos vendo aqui, é, não poderia deixar de, de agradecer ao meu Deus, ao nosso Deus, por toda a oportunidade que ele tem me permitido não esquecer de agradecer por nossa irmandade, não esquecer de por toda a nossa irmandade, por toda a denominação religiosa. Por todo vaqueiro, por todo mundo. Essa é uma oportunidade de poder dizer a vocês muito obrigado por vocês terem me aceitado e me acolhido em Andorinha. Muito bom. E, até, assim, o programa foi bem bastante forte. O Valdízio veio com uma história muito bacana aqui que eu não tinha conhecimento e também vendo também a história do Edmundo, a sua superação, a sua bravura para tentar desenvolver e crescer. Tanto a sua vida pessoal, sua vida empresarial, como também é, o desenvolvimento dessa, da, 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 de Andorinha. E é, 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 é muito gratificante, Edmundo. Por mais que não sou filho de Andorinha, mas cheguei aqui em 2006, já me sinto andorinhense, tenho minha família formada aqui. É, eu é, Ver um empresário como você, a pessoa se assim, ser grato pelo povo de Andorinha e o amor que você tem por Andorinha. Que até antes do programa, você estava falando que teve houve até oportunidade de, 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 de sair de Andorinha, mas não. O coração prendeu e disse: Não, aqui que está a minha vida, isso é muito bom. Quero parabenizar você. Quero mais uma vez agradecer a você a sua disponibilidade, a sua atenção que você nos deu aqui ao programa Papo Reto. É, o nosso canal está à sua disposição também. Tenho certeza que em breve, como nós estamos fazendo com outros jovens, vamos estar entrevistando aí futuramente o Isaac, a Yasmin, pessoas que que vai vir informado, que vai atuar na cidade, que esse também é o espaço de mundo. Esse espaço aqui é justamente para a gente promover, para a gente passar, é, trazer as pessoas já receber, já entrevistamos nutricionista da Terra. Advogado, né? estamos procurando mais pessoas para falar um pouco das suas funções, dos seus desafios que ele teve na formação. E aí a Andorinha ter o conhecimento e a, e saber de verdade os talentos que nós temos na cidade, que são muitos, viu? você nem imagina. É verdade, é, é verdade Rafael. Você falou de um, de um assunto assim primordial. Eu volto aqui a falar só de uma coisa. Eu agradeço a Deus por tudo que ele tem me permitido, é, agradeço por uma família que ele colocou na minha vida, né? Meus filhos, minha esposa, né? porque são fundamental assim no, no, na minha vida, porque no, no meus estresses na minha alegria, na minha tristeza. E no meu, no, eu sou um sujeito muito sonhador. Eu faço projetos é bom. Eu nem falar contigo agora. E às vezes só quem suporta mesmo meus projetos, as minhas ideias é a mulher em casa mesmo, meus filhos, porque são coisas demais. Mas eu quero parabenizar é, ao firme pela empresa que ele tem de comunicação, a você que está dando é, oportunidade para as pessoas virem aqui dizer o que ele é, o que ele acha, e a toda a equipe do, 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 aqui da, da rádio e dizer a vocês que é, antes a gente já orava por cada um anduriense E às vezes a gente não pode orar por nome porque não vai lembrar todo mundo. Mas hoje, na verdade, a gente fica diferente. Eu tenho certeza. certa coisa, eu vou, eu vou orar, apresentando vocês e a família de vocês, por nome, para que Deus possa abrir muito mais a mente de vocês, para que vocês possam trazer muito mais algo importante para Andorinha. Tem um, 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 algo que eu disse que ia falar contigo, mas não vou falar agora, mas eu vou falar a você, eu venho aqui, você vai lá, para que você possa inserir junto ao seu trabalho, que é muito, muito promissor, viu? E... Sei lá, eu não sei nem dizer o quê, porque é, é, é uma, uma oportunidade assim única. O que aconteceu na minha vida hoje aqui, é eu costumo dizer em outras ocasiões, importante espiritualmente falando, mas aqui é como se fosse uma fotografia. Cada momento foi, foi fixado. Onde colocar na minha mente vai ter algo assim muito importante. Vocês me deram a oportunidade de agradecer a Andorinha, agradecer a minha esposa, meus filhos, por tudo que eles têm feito para mim. Ainda fizeram chorar, né? É, ainda fizeram chorar. Agora, tem, agora quando eu chegar em casa, esse porra aí vai me pagar, viu? Tá certo. Ah. Edmundo, muito obrigado mesmo pela sua presença, muito obrigado pela Deus atenção. Deus abençoe, bicho. Estamos à sua disposição, tá certo? Para. Tá Precisando, o programa e... aqui está aberto. Tá e ok, eu, Edmundo? Eu costumo dizer que nós chama as ordens. Viu? Valeu, só meu só amigo. Tá certo, gente? Nós acabamos de receber aqui o nosso amigo, grande empresário do nosso município de Andorinha. É de mundo que tem gerado empregos, tem inovado. E esse também é, o, é, um, é um empenho muito bom, é muito bom isso, porque você acaba a cidade também crescendo, desenvolvendo principalmente né, no setor econômico, a geração de emprego, vai fazer que as pessoas é, trabalhem e os seus investimentos aqui na cidade. Então eu quero parabenizar aí ao empresário, ao empreendedor Edmundo, pela sua pela sua bravura em estar ajudando aqui o nosso município a desenvolver cada dia, queremos agradecer a você também que está conectado aqui é, conectado aqui ao vivo até esse momento aqui né? uma audiência muito top muito bacana aqui do programa Papo Reto, hoje nós vamos finalizar ainda com um grande parceiro também, um grande amigo, uma pessoa que Andorinha conhece muito é o amigo Ciro Show, daqui a pouco ele vai fazer uma homenagem a você, papai e mamãe que está aí, daqui a pouco vamos ter o último, o último sorteio aqui do programa Papo Reto, tá certo? Nós vamos aqui também falar um pouco sobre os nossos patrocinadores, os nossos amigos que contribuem para que o programa é, seja é, realizado aqui toda quinta-feira que geralmente já é tradição, né? Queremos pedir desculpa pelo horário, tivemos um atraso, tivemos um pequeno problema de áudio e acabamos se prejudicando aqui na questão do horário. O filme conseguiu resolver, mas estamos aqui novamente aqui para tentar ajudar e desenvolver aí é, o programa Papo Reto cada dia. Queremos agradecer aqui ao Laboratório Maria das Graças, né? O Laboratório Maria das Graças é realizar, você quer realizar um check-up de prevenção pelo menos uma vez ao ano pode ajudar no diagnóstico precoce de muitas doenças. Lá no, lá no mês de comemoramos o dia dos pais, o Laboratório Maria das Graças tem um presente para nossos heróis. O um check-up do papai por apenas R$ 49,90. Cuide de quem você ama e dê ao seu pai um check-up de presente. Ele vai sentir o quanto você ama. Né? E você vai ficar muito alegre 6470-99100, 6470, qualidade tradicional no laboratório Maria das Graças, viu gente? Estamos ao vivo? Estamos ao vivo. Pronto, o Dona Andorinha, marque já a sua consulta com os excelentes profissionais. Agenda da semana, segunda-feira, doutor Olímpio, terça-feira, doutor Gabriel e doutor Vinícius, quarta-feira, doutor Juan e doutora Sara e doutora Ellen quinta-feira, doutor Olímpio, sexta-feira doutor Vinícius, sábado doutor Gabriel, é, ligue e faça seu orçamento, sete, quatro nove, estou falando da odontodoria do meu amigo Hilton, Hilton que diz sempre ó, cobrimos qualquer orçamento vamos caprichar, vamos adiantar com o Ciro Show, é, queremos agradecer também ao Banco Cicobi atenção aposentados e pensionistas e beneficiário do INSS quer realizar seus planos? Colocar as contas em dias, crédito consignado é no banco Cicobi. Olha só que coisa bacana você tem ainda. O banco Cicobi está oferecendo você que é aposentado, que está cansado de pegar muitas filas, um atendimento ruim, pode estar sendo prejudicado por algum outro banco. Você pode mudar o seu benefício para lá também. Sabe como? Vai lá no Banco Cicobi, na Praça Rubens Alves, procura meu amigo Edvan. E faça a sua mudança, leve seus documentos pessoais e você vai ser cliente do Banco Cicobi. Queremos agradecer também a Ótica Pax, a Ótica Pax, óculos de qualidade em Andorinha é na Ótica Pax. Marque a sua consulta com o oftalmologista e aproveite e garanta seu óculos na melhor ótica da região. Lembrando que dia 9 de agosto é, está tendo atendimento grátis, viu? Atendimento grátis aí, dia 9 de agosto aí lá na. Lá na Ótica Pax. Ligue e marque a sua consulta 99157 5163. Queremos agradecer também ao meu amigo Cristiano Lopes, lá da pousada Sabor da Cidade. Cristiano, muito obrigado pelo seu apoio. Olha só, você que está querendo vir para Andurinha, você que tem um, tem alguém, alguma, algum parente que está precisando de uma pousada aí, está vindo para a Andurinha fazer uma visita, você também que deseja fazer um almoço, às vezes fora, da, fora de casa, está cansado de fazer o um almoço. Olha procura o pousada sabor da cidade que lá você tem um restaurante bacana temos ótimos serviços e um bom atendimento viu eu estou falando da pousada e restaurante sabor da cidade do meu amigo Cristiano Lopes queremos também agradecer a M do meu amigo Chuchu oficina boa qualidade no serviço peças ótimas e um bom preço no, também lá na hora da sua da da, da, da sua do seu orçamento você Encontra na M7 Autopeças, lá na Praça de Eventos, na Avenida Corgozinho de Carvalho Filho, do meu amigo Chuchu, tá certo? Queremos agradecer também a um grande amigo, grande parceiro, o Atacadão Araújo, meu amigo Anacleto. Anacleto está patrocinando o seu Atacadão aí, uma rede de supermercado que ele tem em toda a região, mas aqui Andurinha está na Avenida Monte Santo. Muito obrigado, Anacleto. Queremos agradecer também ao Júnior Corretor. Olha aí, você quer vender a sua casa sem Pouco, pouco problema, é, sem muito se preocupar. Quer realizar também o seu o seu sonho da sua casa? faça o seguinte, procura o Júnior corretor. Júnior corretor fica na Avenida Monte Santo ou ligue para ele pelo telefone seis, Seja parceiro, procure o Júnior corretor, tá certo? Então tá aí, esse é o programa Papo são é um dos nossos patrocinadores e vamos com mais entrevista. Vamos falar um pouco sobre o nosso amigo Ciro Show que daqui a pouco vai estar ao vivo. Pronto, vamos pedimos você só um momentinho aqui que nós vamos fazer uma homenagem a você a Dia dos Pais a você papai que está conectado e nós voltamos já, viu? Oi, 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 ok som testando oi, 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 som testando oi, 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 ok som e, e. papai, é nosso dia. Pra quem é pai, eu que já sou avô, pai duas vezes, né? esta solidão espalho coisas sobre o chão de giz A cagando e os tolos a me torturar fotografias recortadas em jornais de folhas a miudir eu vou lhe jogar num pano de guardar confetes oh, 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 oh Eu vou lhe jogar Num pano de guardar confetes Disparo balas de canhão É inútil pois existe um grande zinho. Há tantas violetas velhas sem os colibris Iria usar, quem sabe Uma camisa de força Ou de Vênus Mas não vou me sujar mando apenas um cigarro oh, oh, oh. Nem vou lhe beijar Gastando assim o meu batom Aí, grande amigo, grande Ciro show. Boa noite, Ciro. Tudo bom, meu Boa né? noite, meu amigo Rafael. Boa noite a todos que estão aí ligados. Também boa noite às pessoas aqui presentes. Meu amigo Firmo. E também a nossa amiga aí que dando suporte. Milena aqui. Mello. É. é isso aí. É, Ciro, mais uma vez quero agradecer você né? por a sua participação aqui no programa. A gente, no, no decorrer da semana, a gente tá falando em fazer uma homenagem aos pais. E a gente é, lembrou mesmo do seu nome, a sua pessoa, né, que Andorinha já conhece, já sabe, é, esse seu tom, essa forma de cantar, que bem verdade é, encanta muita gente. Quero até parabenizar né, pela, sua, pela sua profissão, pela sua carreira que você uhum. exerce. e Sempre trouxe alegria e emoção para os andurienses. certo? É, a gente faz, fez uma homenagem a todos os pais... Falamos aqui a gente também tem uma, uma homenagem aqui, é, foi um pouco, tivemos um, foi quase em cima da hora, mas nós tínhamos que fazer esse tínhamos, tínhamos que fazer essa, essa homenagem, né? Não teve como a gente é, sair do jeito que a gente tinha, mas a gente vai fazer o seguinte: você, eu tenho certeza que você é, conhece muitas vozes. Muitas conheço, vozes. Conheço né? muitas mas eu vou querer saber se você conhece essa voz aí, viu? Daqui, deixa o filme se organizar ali. Né? Hum. Foi em cima da hora, assim. A gente não. Foi vamos, tudo em cima vamos, da hora. Vamos tentar tá aqui, ver aqui. De né? Isso, mas aí é. a gente solta aí, filme, essa, essa voz. A energia está caindo, né, é. pai? A Coelba, a bendita Coelba, está nos ajudando muito aqui no programa Papo Reto, principalmente hoje. Né? mais uma vez toda hora caindo energia e aí acaba complicando ali os trabalhos do meu amigo filho mas eu antes da tenho voz, vamos tanto um para lhe falar mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você pai um beijo é, graças uhum. a Deus temos a tecnologia para, mesmo com essa distância de mais de 2 mil quilômetros, eu poder lhe desejar um feliz dia dos pais. Amo muito você, que seu dia seja maravilhoso e especial. Beijo, beijo, beijo. E aí, Ciro, é. conhece muito essa é voz. Minha né? filha, minha, a minha filha que, né? é que. Muito bom, né, é muito boa, né? É uma pessoa eu... que não só eu, mas todo mundo gosta dela. E uma homenagem assim vindo dela, né? A gente. Eu que sou, não sou chorão, dá vontade de chorar, né? É verdade. <laughs> e num momento de pandemia dessa, a distância, é. às vezes aperta o coração, mas quando vê uma mensagem é. dessa, uma homenagem, né? Gente, vamos curtir mais, vamos cantar mais um pouquinho, vamos ouvir é. um pouco mais de Ciro Show. É. Ó, é, vamos agora pro nosso também, o nosso último sorteio do, da noite, do programa Papo Reto. Olha só, o sorteio ele vem de... já mandou aqui Milena. É, o sorteio ele vem de lá da é o segundo sorteio é um kit masculino ele vem da loja top charme né a loja top charme que fica ali na Rua Fortaleza da minha amiga Ingrid um abraço Ingrid e ela nos patrocinou esse kit aí é para um sorteio para um kit masculino e você pode presentear seu pai certo agora a pergunta eu vou fazer daqui a pouco bota o telefone na, na tela aí Bota o telefone na tela. Vamos ver aqui qual é a pergunta. Já tem a pergunta aqui. A música. É, a, é, a gente tinha preparado a música. Vamos ouvir um pouco de Ciro Show? Vamos ouvir daqui a pouco Opa, a gente dar um o sorteio. Canta aí. E essa vai ser mesmo em homenagem aos pais, viu? Daqui a pouco a Celeste vai cantar também né a minha companheira de música que o pessoal cobra muito é um bom tipo meu velho e anda só e carregando sua tristeza infinita de tanto seguir andando eu estudo desde longe porque somos diferentes. Ele cresceu com o tempo Lugas do óbvio dos mais crentes. Velho meu querido, velho, agora caminha lento. Perdoando o vento Eu sou teu sangue meu velho Teu silêncio e o teu tempo Seus olhos são tão serenos A sua mente é cansada Pela idade foi vencido mas continua a sua estrada. Eu vivo os dias de hoje. Em ti, o passado lembra só a dor e o sentimento. Pois faz história sem tempo, velho, meu querido velho. Agora caminha lento, como perdoando o vento. Eu sou teu e meu velho, teu silêncio e o teu tempo, velho, meu querido velho. Eu sou teu sangue, meu velho. O teu silêncio e o teu tempo. Muito bom, viu? Muito bom, muito bom ouvir um pouco de Ciro Show, né, gente? Uma homenagem aí ao Dia dos Pais, né? Que emoção, né? Que emoção, muito. Nós estamos tendo um pequeno problema aqui com, com a energia, né? É, mais uma um desrespeito da empresa né, com a Elba aí com a gente, mas infelizmente vamos levando, né, Ciro? É. Mas é o seguinte: olha só, é, preparamos uma música aí também que, que faz uma homenagem muito forte, né uma emoção muito grande aí é, para os pais. Aí eu quero o seguinte: você vai me responder é, de quem é essa voz? O filme vai soltar a música. E você vai me responder de quem é essa voz? Uma voz aí que então, eu tem que o Ciro show sabe, mas você Isso, quem acertar o nome do cantor, que é um cantor brasileiro, né? Ele é muito bom e aí as pessoas vai vai coisar. Agora cadê o celular, firme? Olha só, gente, olha aqui, o celular tá aqui. O celular tá aqui. Ciro, segura um aqui, pra mim, por favor. O Ciro vai segurar esse aí, ó. Olha, olha para ali para a câmera desse, ó, tá vendo? Desligado. Você vai ouvir a, a, a música e você vai me dizer o seguinte: de quem é, quem é esse cantor. Você vai ligar e vai dizer o nome dele, viu? Pai, pode ser que daqui a algum tempo haja tempo pra gente ser mais. Muito mais que dois grandes amigos, pai e filho. Talvez, pai, pode ser que daí você sinta qualquer coisa entre esses alô. Pare aí, pare aí. Pronto, tá no viva a voz. Alô. Quem está falando? Iradelson. Iradelson. Iradelso, qual é o nome deste cantor? Fábio Júnior. Fábio Júnior. Tá aí, meu amigo Iradelson, né? Ele ligou, Iradelson. Você ganhou um kit masculino da loja Top Charme da minha amiga Ingrid. Muito obrigado, minha amiga Ingrid, por essa homenagem aos pais aqui do programa Papo Reto. Muito obrigado. E o Iradelso vai entrar em contato aí com a nossa produção aqui, com esse mesmo número aí, Iradelso. E nós vamos lhe passar como é que você vai retirar o seu prêmio, tá certo? Muito obrigado. E para nós finalizarmos o programa Papo Reto dessa semana, o especial do dia dos pais, vamos ficar com um pouco de mais Ciro Show. Celeste Reis. Isso. Começa. Quero parabenizar todos os pais, em especial meu pai. Noi, senti sentir que o nosso amor aos poucos está morrendo. Os nossos sonhos, tantas vidas se perderam. Foram tantas brigas e o amor é Entreguei sua indiferença. Me matava, eu chorei. vivemos juntos sentindo solidão. Vai, por Deus eu peço, deixe-me sofrer em paz. Meu rosto hoje, por amor, está marcado de tantas noites. por eu devolvo minhas forças pra lutar Pois minha vida, é eu dei para você A cada dia que se passa, mais distante O um rosto tão bonito se perdeu, mas diferente A todos, a todos que estão nos assistindo, não é isso? Minha amiga Nete, aquele beijo. Valeu, obrigado aí a todos vocês que estão ainda. ainda pode tocar mais não, não, um? Já encerramos. Pode tocar mais É? Ô oh, rapaz, isso aqui é, é bom demais porque a gente está, como é? Tanto tempo sem tocar, só parado, né? Enferrujado, mas. Aqui deu essa oportunidade. Obrigado Rafael, obrigado Firmo e essas pessoas que trabalham, essa o pessoal da cultura aqui de, né, de Andorinha também presentes. Assim a gente agradece muito. É que é o, a força do, do músico é tocar, é cantar, é né? Firmo. Mas também. Eu tenho tanto para lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. E não há nada para comparar. Para poder lhe explicar Como é grande o meu amor por você Nem mesmo o céu, nem as estrelas Nem mesmo o mar e o infinito Nada é maior que o meu amor nem mais bonito me desespero a procurar alguma forma de lhe falar. Como é grande o meu amor por você? Nunca se esqueça, nenhum segundo. Que eu tenho amor maior do mundo. Como é grande o meu amor por você. Mas como é grande o meu amor por você, por você, papai. Felicidades. Obrigado.